thank mm -hmm. you Sejam todos muito bem-vindos, agora sim, ao nosso Mundo GV Superbet. Um convidado hoje, rapaz, que eu falei na rua que ele viu, o povo ficou em cima de mim. Falei de manhã que hoje tinha um convidado especial e eu não adivinhei, né? Que ia ter tanta polêmica na rodada de ontem. Mas o cara tá aqui pra falar da carreira dele, para falar da trajetória. E claro que a gente vai entrar nesse assunto do clássico de ontem que o pau tá comendo nos botecos, nos grupos de zap zap. Já convidando todos vocês pra dar o like aí. daquela aquela moral, não custa absolutamente nada, dar o, o joinha para cada vez mais pessoas serem impactadas por esse bate-papo maneiro que a gente vai ter agorinha aqui, que vai começar agora. A gente tá no YouTube. Claro, mas a gente tá no Instagram, no TikTok, no Quai. Você que tá duro assim como eu e seu pacote de dados está acabando, vai para o Spotify ou para Deezer, que os episódios estão completinhos lá para você correr, dar uma malhada. Meu convidado guarda mais lá que eu sei. É porque ele precisa correr no jogo, no trabalho dele, né? Então, muito bem-vindos. Deixem aqui o like, mandem perguntas e abrem esse bolso aí. Gastou dinheiro no carnaval, né? Acabou comprando latão. Mas manda um superchat pra destacar a sua pergunta aqui, para você entrar no bate-papo com a gente, beleza? Chuva de like, vambora. Marcelo de Lima Henrique. E aí, professor? Tudo certo? Beleza, meu irmão. Tudo certo, na paz. Vamos aí bater aquele papo, né? Falar um pouquinho sobre futebol. Ih, rapaz. A arbitragem, Ih, sobre a vida. estão tá na, na área. Muito bom te receber aqui. A gente já queria há algum tempo, mas tem que né, conciliar. Você ainda tá pitando, né? Tô na área, tô na área. Pitei ontem, pitei ontem. Juazeirense dois Vitória Zero, ontem, lá em Juazeiro. Devia estar Bahia. fresquinho, né? Calor, né? O campo lá é bem pesado, aquele terreno bem mexido de campo do, do interior que você conhece muito bem. Ave Maria mistério. Mas saímos vivos, isso que importa. É, deu bom arbitragem, foi tranquila? Foi bacana, polêmica? não, foi bacana. Lá tem não vendo. tem VAR, né? Não, é raiz, raizona, né, cara? Não é, tem, não. Pode não. VAR. é no olho. E eu, rapaz, eu era, eu sou um entusiasta do VAR, né? Falava, ah, o vá, putz, grilo, rapaz, quebrei <laughs> a cara. Toda hora tem uma treta. Galera, dá o like aí, porque o, o Rodrigo Monteiro tá falando, ó. Bastante gente online, aproveita pra dar, já dando boas-vindas aqui o João Vitor, Saulo Oliveira, eh, o outro João Vitor de novo, André Faria. Para de ser chato, hein? Que deméria, pô, pera aí também. O, o, eu, hein? Agora você tá com a gente, fica à vontade, abra a sua cerveja. Quando terminar aqui o, o podcast, você já emenda no jogo do malvadão. Na tela da Band, com a exclusividade na TV aberta, César Lacerda, a maior galera que tá aqui. Enfim, se você tiver de boa vontade, seja muito bem-vindo, que o papo vai começar. Marcelo de Limerick, eu tenho uma curiosidade: como é que o cara vira árbitro? Porque eu nunca vi uma criancinha, de verdade. Você quer ser o que quando crescer? Mentira, já vi. Umazinha em algum jogo da vida. Quero ser árbitro, eu nunca vi. Como é que a pessoa vira árbitro ou árbitra de futebol? O Marcelo A, de Limerick, a minha caso. história começou pela família, né? Meu pai foi árbitro durante muito tempo. Meu pai foi árbitro lá em Mato Grosso do Sul, veio para o Rio de Janeiro, Brasília, Goiânia, deu uma rodada por aí. E eu fui goleiro, né? Eu tentei, e, rapaz. Eu tentei ser goleiro lá no eu início. Eu também tentei, não adiantou nada. É, mas eu tentei lá no início, no Bangu, na América, operário de Mato Grosso do Sul. E aí, assim que eu entrei para ser fuzileiro naval, abandonei a carreira de arbitragem, fiz o um concurso para fuzileiro naval... Meu pai já me via como líder, como um cara que poderia. Gostava muito de futebol, via jogos com ele. Saí de Camburão com meu pai com oito anos de idade, em rubro e bom sucesso, lá em Araruama. Então ali eu já senti rubro. um pouquinho o drama, É né? Um antigo rubro que tinha, não sei se você lembra. É um Saiu clube de lá Camburão. de Araruama. Claro que eu lembro, de, de Camburão lá, de, de Camburão lá. Eu, com oito anos de idade, moleque, ali eu falei, rapaz. E aí, meu pai, assim que eu entrei a Marinha Fuzileiro, meu pai sempre tentou que eu fizesse curso de, de arbitragem. Até que em 95 ele conseguiu que eu fizesse curso por, por, por influência dele, sim. Foi aluno bolsista da, da FERG, o antigo doutor Eduardo Viano, caixa d'água. Me concedeu 50% da bolsa, outra metade, meu pai pagava porque não tinha grana para pagar. E fui praticamente obrigado a fazer o curso. Não queria ser árbitro. Só que aí aquele garoto que viveu o sonho de tentar ser jogador de futebol, ser goleiro, né? ele, ele não deu para ser goleiro, de repente estava de volta aos campos. Sentindo o cheiro da grama, toda aquela atmosfera. É tu sabe bem como é, né? É, às vezes o torcedor não sabe muito bem o que é, tá ali dentro é muito é. bom estar tá ali dentro. Acho que é por isso que eu tento esticar minha carreira até não sei quando. Vai, vai, então assim que surgiu, assim que surgiu. Foi... E com um mês eu tava apaixonado já pela arbitragem, por estar de volta ali, por estar dentro do jogo. E eu me identifiquei rapidamente com a arbitragem. Mas foi assim começa que o quê? Começa na base? Aí eu, eu fiz o curso pela ferj Aí na ferj aqui a gente iniciava lá no Sub-13. Sub-13, sub-15, 17, e aí é, quem vai se destacando vai para o sub-20. Fiz uma final sua lá no sub-20, Fla, Flamengo e Fluminense, 1 a 0 o gol do Marcelo, o passo do, do Carlos Alberto. Fernando Henrique era o goleiro, você era o goleiro foi do da, Flamengo? Da, da, Gávea? da Gávea. Da Gávea foi o gol do Carlos Alberto, que ele me enche o saco. Isso. Foi o contrário. Isso aí. Passa do Marcelo e gol do Carlos Alberto. Vou... Que ele fala que é, eu tenho uma tatuagem no quadril com o nome dele, que foi o drible que ele me deu na é... Era você, Marcelo? É, era o ar. o pau comeu depois o pau do gol. O comeu depois do gol, isso aí. Três ele... mil pessoas na Gávea, era é. muito bacana ali. Era é. Fernando Henrique no gol é, eu e você não... no outro. falou eu... era pé frio, perdeu o jogo, cara. Perdeu o jogo, perdeu. aqui a gente perdeu por causa da gente mesmo. O era bom, tinha o Ibson, tinha Ibson, Andrezinho. Nelinho Júnior Volante. Mas o meu Fluminense também tinha o Timaço. Tinha o Carlos Alberto, Fernando Marcelo Henrique, Mariola. Marcelo. Fernando. Tinha o um Zagueirão grande, forte, cara. Esqueci o nome dele do Fluminense. Acho que Zé Carlos. Zé Carlos, Zé Carlos. O Rodolfo o Zagueiro tava nesse time, que depois creio, jogou na Rússia. Creio, sim. É. Cara, não tinha uma finalzaça. Eu não sei se Felipe Melo ainda tava com a gente, já tava no profissional também, que ele é da nossa geração. E esse. Ah, não me lembro desse jogo, não, que o Carlos Alberto me perturba. Toda vez eu falo da caneta, da rascaeta, que ele já para, é. e ele vem falar desse gol aí. É a gente 0x0, aí ele foi fazer assim para a torcida, e comeu um é pau, comeu é o pai, tudo. Uma é coisa isso. horrorosa. Então a nossa carreira é assim: a gente começa lá embaixo, e vai subindo até chegar no sub-20, e depois você é alçado ao profissional. E a carreira é igual, é, é, é mais ou menos como, como jogador: quem vai se destacando vai chegando, e outros vão ficando pelo caminho. Mas como é que faz no Sub-13 se pega aquele. Tem, já teve algum moleque marrentinho, aqueles molequinhos de 13 anos cheio de brinco, é, marrinha de jogador? Como é que apinta jogo de criança sem poder dar uma dura? Geralmente Sub-13, né? Agora tem até Sub-11 aí, eu vejo aí. Cacera. Geralmente o maior problema são os pais, né? Os pais atrapalham mais do que ajudam. atrapalham o jogador, atrapalham a arbitragem. O maior problema é esse. E, e geralmente lá no Sub-13, Sub-11, até Sub-15, o árbitro ele atua mais de forma educativa. Sim. Porque o garoto tá aprendendo. Óbvio que tem um outro marretinho, assim, mas é o ideal é que você atue de uma forma educativa, é, para poder, até, a, a, até com técnicos, com a comissão técnica, para você poder ajudar a desenvolver o futebol. É assim que eu tentei trabalhar desde a base ali. E vocês, já... os caras estão me chamando de mão de alface aqui, vocês são chatos pra caramba, <laughs> mano. Não, mas eu tava me lembrando hoje de alguns jogos de carioca é, que o Marcelo apitou meu. Acho... Não sei se foi você capitão, não foi você, não. Foi o Patrício Maia que inventou três inventou não né eu falo inventou porque eu fui prejudicado ah. deu três pênaltis era acho que era Bangu e Botafogo no Engenhão você estava no Bangu Três pênaltis. Dois, o Herreira perdeu Olha pra céu. fora. E no terceiro o Joel Santana sai, tirou ele, bateu o Patrícia, né? Não é um é de Niterói também, ele, né? É, né? Fonseca, né? Niterói. É Niterói. Hoje o em São Pedro aldeia, gente boa. A cara do. Era a cara do Porchat. Isso vai é. puxar Grande ser humano, eu chamo ele de ser humano. Eu lembro <laughs> um jogo que sempre Tomeu também. Ó, aqui agora botando o ódio pra fora. É Bangu e Flamengo pelo Bangu também. Lá no. Eu tinha até essa foto, eu tentei muito achar pra te sacanear, não achei. Lá no. Aí, lá Bangu, em Bolsa Bonita. Ah. O Alexandre, o atacante, deu o drible. Eu botei o braço, tocou. Mas não tocou isso tudo, ele caiu. Você deu o pênalti. Só que a foto que o jornal Lance tirou é depois que ele, que ele salta, então tá muito longe. Aí eu pegava essa foto e Aqui, ó! o é ah, Marcelo ah, de que não foi lá, tá. mas tocou. Tocou de leve. <laughs> eu nem lembro desse jogo. Ah, Só tem, tem muito <laughs> tempo. Foi Pô, Carioca mano. 2012, Pô, 2013, não vai bacana, lembrar. Bacana, bacana. Já pitou várzea, é Marcelo? muita vaza muita vaza Sou da vaza né eu comecei na praia comecei na liga de Nova Iguaçu. É, era a maior vaza aqui do Rio de Janeiro à época liga de Santa Cruz tinha uma vaza muito boa e depois na praia levado pelo Daniel Pomeroy pelo Beijo pro Pomeroy Pomeroy querido. nosso irmão é foi levado pelo Pomeroy e, e a praia que me deu um boom na minha carreira porque é eu mesmo? eu vinha sem apitar sem apitar grandes jogos lá no sub 17 como é que são as coisas né e até que um dia eu cheguei na, na Federação para buscar uma escala não tava escalado e o Pomeroy falou bem é, cara quer, quer apitar praia amanhã eu falei cara eu nunca apitei praia não não e ele apitava praia também né ah, ele era o dono da praia aí cheguei na praia cheguei na praia era uma semifinal Edilson soares da Silva apitava o primeiro jogo Michael Jackson Michael, lá, de, lá de neves isso e eu Meu segundo. Vizinho. é e o segundo jogo só que eu era garoto eu não sabia o cara aquilo e Edilson já apitando Flamengo e Vasco Edilson também era uma marra do isso. Não, eu era eu bravo, era era bravo. É demais, o Mario. E eu apitando base. Só que eu fui apitar esse jogo da praia. E durante o jogo eu fiz até promessa no jogo, cara. Se que eu isso. acabar esse jogo, eu vivo daqui. <laughs> não, é porque eu tomava um gelinho, eu falava, nunca mais eu bebo. Sério. E o jogo foi terrível. Só que ao <laughs> final eu achei que eu tinha apitado nada. Quando acabou o jogo, o Pomeroy veio me abraçar excelente arbitragem. Eu, eu assim, cara, não apitei nada. O nego baixou a porrada, deu Daria. de mão Aí ele falou assim, cara: esse jogo não acaba, tem cinco anos aqui. Era, era o, o Areia com Copa Leme, uma rivalidade que tinha lá. Aí eu optei cinco anos lá em Copacabana, né? campeonato de 11, né? O, né? o Soccer, né? Tu conhece muito bem. Aptei cinco anos ali, aptei uma final depois. Falei, opa, agora é hora de sair da praia, porque a praia, ela, tu tem que saber a hora de entrar e é a hora de sair, porque alguém quer, quer te caçar pra te dar um tapa na orelha. Eu falei, eu vou sair daqui antes que eu tô o tapa na não tem na segurança, olhe. tem nada. Não, o segurança é. da praia era o montanha, lendário montanha, quem é de Copacabana conhece. Montanha, dois metros de altura, só que os caras são mais rápidos que o montanha, montanha era grande, não dava ah, conta. agora. correr não, na areia, coisa. já não macetaram o, o juiz. Uma vez eu falei, montanha, eu, eu vou expulsar esse cara, um amigo que tinha lá, depois virou amigo, galocha também, uma figura lendária da praia. Eu falei eu vou expulsar o Galocha que ele me xingou de tudo quanto é nome. Montanha me olhou e falou assim: Marcelo, não expulsa não, cara, vai dar problema. <laughs> o segurança maior que todo mundo falou: não expulsa não, não. vai que é fria. Eu falei: vambora então, Montanha, ele vai ser jogo aí. Então, essa era a praia. Então, eu, eu vim da Varsa, faço Varsa até hoje, fiz final. Agora em dezembro, São Paulo, eu tava lá. A Varsa de São Paulo é muito forte. Sim. Eu tava fazendo em São Paulo grande. Que aqui grande a gente chama de Campeonato de Pelada. Pelada, é. Pelada, é. é, pelada, pelada. é. é. Então, eu faço muita várzea ainda. Quando pagam bem, a gente vai. É, dá uma pontinha, né? É, Sempre é. final de ano, Natal, né? O quê? <laughs> tem que... Você tem três filhos, né? <laughs> três filhos. Tem três filhos, tem que comprar presente pra todo mundo, meu filho. É Boa. complicado. Braba. Pô, uma mania não saber essa parte da pelada da, da praia. Não, até porque a árvore tem que estar muito bem condicionado né? Você escorre muito, né? E a areia te deu um, deve ter te dado um lastro maneiro pra isso. A areia é bacana, né? Você vê aqueles caras no campo de 11 lá correndo, né, cara? É demais. Até há pouco tempo eu vi um podcast do, do Júnior Negão e do Nenê lá no Charla. Uhum. E eles contando, aí, aí falaram até de mim, porque eu optei muito jogo de, desses caras, era um privilégio, cara. Do Benjamin, Negão, Magal, Jorginho, beijo pro Jorge, cara, muito bacana. Aquela galera ali, é uma Pô. geração de ouro, né? Que não vai voltar mais, aquela geração ali era demais. Não, pô, a gente é o país da praia do futebol quando eu vi é, Portugal, Itália, esses o Irã lá ganhando do povo. falei, não é possível. É, é. mas os caras compraram todo mundo e importaram, né? Importaram, só jogador gringo lá. Só gringo, é, é, meu filho, é o Dindim O din -din tá mandando. Ô, Marcelo, quantos quilômetros corre um Warrior no jogo? Cara, interessante essa pergunta, porque lá atrás, com o futebol era bem cadenciado, né? Até pouco tempo eu tava vendo aquele jogo do, do gol de barriga do Renato, de vez em quando passa, né? Quando tem um Fla-Flu. O saudoso Léo Feldman pitando, falecido, né? Faleceu ano passado, Léo Feldman. É, você viu o Leofeld matrotando ali. Hoje em dia o futebol é muito veloz, cara. Então, lá naquela época, corria 5, 6 quilômetros. Hoje tem estudos aí que árbitro, os árbitros mais jovens aí, correm 13, 14. Eu vou no meu ali no meu 10, no meu 9,5, 10, que a gente vai no atalho também, consegue ah, fazer. Ah, sim. É, é igual aquele jogador veterano: faz é. um, eu, eu faço um campo dentro do campo. Temos uma seita aí pra galera nova aí que um dia. Mas tem um negócio que tem que correr na diagonal ao contrário. É a diagonal, é é a diagonal ampla, a diagonal aberta ao contrário do lado do bandeira, porque dali você corre para aquela diagonal e dali você vê o campo de frente praticamente. E ali você faz as inserções na área para poder buscar, buscar jogados. A questão hoje não é nem o quanto você corre. A questão hoje é que o futebol é muito veloz. A bola tá no área, de repente o goleiro ele liga para um. Um exemplo, o Fluminense jogando. O Fluminense toca a bola ali atrás, ele só quer um espaço atrás daquela segunda linha, ou da primeira linha, para dar a bola para o Meia, e o Meia mete a bola para áreas. Arias. Dá tá mais o ganso, que e precisa é... de um toque na bola Isso só. Isso aí, ou, ou então para o ganso. E, com, e como é que o árbitro fica? O árbitro, Se ele não encurtar muito perto do Fábio, vamos dizer ali, ele pode perder um erro de passe e perder um penal. Se o árbitro adiantar muito. Né? Se, se o árbitro adiantar muito, ele pode perder um penal. Se ele encortar muito, o jogador quebra a linha, dá no ganso, o ganso dá um passo para o área e você era. não vê um penal lá. Então você tem que achar um meio posicionamento. Então, o árbitro hoje trabalha muito em sprint, intervalado, em, em frequência máxima. Trabalha é, Eu não lembro nem a última vez que eu fiz um longão assim. Hoje eu vou treinar um longão, vou correr 10km. É só sprint, é no campo o tempo todo, tiro de 30, 40, 50, 60 metros. Porque aqui. você tem que correr, estar tá angulado e decidir. E acertar, né? Senão o bicho Pergunta pega. Pergunta leiga que eu acho que <laughs> eu, eu represento o povo aqui. Eu represento o povo aqui. Então as perguntas que a galera tem vontade de fazer, de repente. Claro. O árbitro, ele é igual à carteira de motorista? Porque carteira de motorista, você tem que, periodicamente, fazer lá o exame de vista. Sim, sim. Não tem exame físico porque você dirige sentado. Mas vocês têm, é, periodicamente, testes para ver se o condicionamento tá legal, o exame de vista? Porque tem os colegas seus aí... Tem ah. meus também da televisão, beleza. Ah, normal. Que parece que tá com catarata. É. Que não vê o negócio que acontece <laughs> na frente dele. Eu não vou nem falar nome, porque aqui a gente não dá pra apontar dedo pra ninguém. Nem é a nossa... Vocês podem falar aqui. Quem é o melhor árbitro, quem é o pior do campeonato brasileiro ou do Carioca? Pode botar aqui só pra eu dar uma olhadinha. De repente vocês me... Eu falo algum nome aqui. Mas tem esses exames? Tem, tem. Testes? É, tem, tem. Todo, todo, é, pra, pra você ter uma ideia, agora dia 10 de janeiro eu fiz os testes físicos e teóricos Lá da Federação Cearense. É, tu deve ter feito já ioioteste. Não sei se já fez. Já? Eu então, aqui. A gente tem uma, tem uma graduação. Quem não sabe, é ioioteste. Você vai para o campo. Tem, tem um parado que você vai e volta. E tem no campo, dinâmico. E chega uma hora que você não respira mais. Só não tem respira. que correr. E se você não tiver condicionamento, é, condicionado bem fisicamente, você quebra. Você, você tem que voltar. Por isso que é ioioteste. É, tenho... 20 metros. Você é. vai e volta. E vai aumentando. Pip, pip. P, p, chega uma hora que você nem pensa. É só o coração corre. fica pi! <laughs> então, antes desse teste, nós temos que fazer todos os exames cardíacos e entregar para pra, as federações e para a CBF. Aí fazemos o, o teste físico ou o teste de, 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 de pista também. O teste no campo, mas tem de pista também, que são 75 metros em 15 segundos por 20 segundos de intervalo, 40 tiros. E se o Arthur fizer 39 tiros, ele não apita. De, é, o jogador ele está condicionado 80%, ele vai jogar 50 minutos, 60 minutos. O Arthur ele tem que no primeiro teste físico ele tem que estar tá homologado no 100%. Se ele não tirar 8 na prova, que é a nota que tem, né, a nota de corte 8. e se ele não fizer o teste físico 100%, ele não é aprovado, ele não está homologado. E nós fizemos esse teste agora na Federação Cearense, dia 15 de março agora eu já tenho prova teórica da da, da CBF e teste físico na pista da CBF. Então o árbitro, para ele estar tá apitando, ele tem que estar tá homologado. Os árbitros FIFA, eles fazem três ou quatro testes, são mais, são mais testes que porque além de ter o da federação, no caso vamos dizer o Bruno Arleu, que é do Rio de Janeiro, ele faz o teste carioca, ele faz o teste CBF e faz o teste Comebol e o FIFA, três ou quatro testes por que ano. É mais puxado? Né? Não, é a mesma é a mesma situação. Padrão. Só que você tem que se preparar é, quase que o ano todo, porque você sabe que o condicionamento físico, a gente atinge, a gente vem subindo, né? Tem o ápice e depois cai. Torcedor não entende muito isso. Acho que o jogador vai jogar, né? Na, na, na temporada em alto nível a temporada toda. Não tem e não como? é assim. Como é que esse cara não joga quarta e domingo? Não dá, gente. Com essa pegada. De... Jorge Jesus falou descansar Descansaire é <laughs> pra quê? Descansaire? Com esse jogo veloz que tem agora, ninguém aguenta jogar quarta, domingo, não quinta, dá. sábado. Então o árbitro é mais ou menos isso. Ele tem que estar homologado fisicamente, tecnicamente. Até mentalmente, né? Porque tem alguns trabalhos é, com, com, com psicólogos que você ah, apresenta. Tem, tem a, psicólogo tem agora? Psicólogo, tem o teste oftalmológico, você tem que estar tá aprovado, tem que entregar um exame oftalmológico. Tem algumas federações, como a Serense, que nos levou a um, a um oftalmologista, e não é eu entregar um exame, o oftalmologista da federação que comprovou quem estava bem, quem estava mal. Alguém reprovou lá? Te, tava... teve o um menino que teve que, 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 que regular, fazer um, porque tem tratamentos, né? Teve que botar um Bota colinho. Né? É, e outros usam lente, tem acho que usam lente. Mas tem que fazer esse, todos esses exames, sim. Eu fiquei feliz saber que você tá apitando lá da Copa do Nordeste e o Cearense, porque o Fortaleza vai ganhar tudo esse ano. <laughs> vai ganhar o Cearense e a Copa do Nordeste. Então eu vou falar, aí, Marcelo, eu quero assistir a final do Cearense. Tem que ver se vai conciliar aqui, porque eu faço a uhum. apresentação das dos jogos, né? Final de semana agora eu tô no jogo de sábado do Flamengo. E no clássico de domingo também, já vi que vai ser uma treta no domingo. Botafogo, e oh, vou, meu Deus, lá no Geão. Oh, Aí yes. vou pra lá fazer a abertura, enfim. É, então pra você que tá em casa e tava com essa dúvida, os árbitros, sim, tem que fazer exame de vista. Eu sei que às vezes a gente acaba, de forma passional, né? Patrick Abrão tá falando que o Daron, com certeza foi aprovado nesse Não fala mal do Daronco, não, porque ele é um dos melhores hábitos do foi Brasil. Foi aprovado? É. Não, foi aprovado, foi agora aprovado. na Cara, que boy. foi. E é, é notícia, zoeira, gente. É, é público aí, é, é notícia. Os árbitros que é, estão na elite, que são reprovados, vira notícia no outro na dia. Hora. Na hora. O Daronco ele foi aprovado agora, tem 15 dias. E aí. outra coisa, você ficar falando mal do Daronco que ele te encontrar na rua e te dá um boxe já do ah. tamanho do braço dele. Gente boa, gente boa. Mas ele é forte, né? É grande, é grande. Ele é fake nerd ou ele é natural mesmo? É banana, veia. Rapaz, aveia. aí, eu não sei não. Ele toma, será que ele tem toma? Tem alguém, um... tem alguém grandão assim que é natural? Será tem? que ele toma um suquinho, hein, é, Thiago? É, é fake nesting? É suplemento, não é suplemento. É whey né? protein, né? Deve ter, deve ter alguma parada. Mas não é possível, Marcelo, o braço dele parece o rambo. Aí o bicho é grande. É grande e ele não. bota aquele negócio do radinho, né? Aqui no braço. <laughs> aí quase estoura a camisa. Quase estoura né? a camisa, rapaz. O bicho é forte. Como é que consegue correr com, aquele, com aquela massa toda? É difícil, é, né? É mais difícil pra ele. ele. leva um peso maior, com certeza. Eu acho que ele dá, ele dá uma sofrida sim. Sofre mais. Ó, oh, você a Ingrid Teodoro deve ser apaixonada por ele. Não fala mal do Daronco, hein? Vocês <laughs> acham que o Daronco é fake netting ou que ele é natural? Bota aqui para mim que ele é gente boa, né? Gente boa, gente boa, parceiro. Um, eu dos, gosto um, muito dele, gosto um do Cláudio também. É gente boa. A galera, a galera que tá aí, cara, porque dentro do campo de jogo, eu falo sempre que é um teatro, cara. Muitas pessoas que me conhecem falam, porra, Marcelo, tua cara fechada no campo, Cara, se se demole, o cara te engole, parceiro. O Dá cara, mais... o jogador te engole. Dá Você mais... teve ali, sabe como é que é, pô. Então, ali, ali é uma. É um personagem que tá ali, vamos dizer assim. O. Os caras estão falando merda aqui do Taro Mas tem trairagem também? Igual o igual ah. jogador de futebol? Ah, é, qualquer meio tem. Tem né? árbitro que fala assim: tira o Marcelo desse jogo, deixa eu fazer. não é Porque hoje em dia é sorteio, né? É, o que acontece, a galera, a galera quanto mais o... Eu penso eu, tá? Quando o nível cognitivo ele dá uma subida, né? Eu acho que você tem uma ética maior, né? Sim. A galera tem uma ética sim mas obviamente que deve ter alguém que torce um pouquinho contra o ah, outro. Tem. Sempre tem, qualquer meio, a sociedade, ser humano é assim. Mas a galera ali, a galera até que ela é bem unida, porque na, na realidade quem tá em alto nível tem jogo para todo mundo, cara. chegou uma hora que você quer até ficar em casa. Tem jogo pra todo mundo, tem, tem quarta domingo, começa a Copa do Brasil, semana que vem, quantos jogos tem aí, Copa do Nordeste Cearense. Pois é, final de semana eu tô de folga, eu dou... opa, graças a Deus, tô de folga agora. Final vai de ter semana. uma folguinha, vai curtir Jebe É, Tá então, então, vai, então vai ficar por lá? Vai ficar por lá? Tá, aí, é Raul do Cabo, a gente dá uma dividida ali. Raíla que beleza, é também, hein? É. É um barraquinho né? e, e Marcelo, como é que é a remuneração? Quem paga esse Copa do Brasil que é jogo aleatório? É um salário mensal? É por jogo? Como é que é a remuneração do árbitro? Não, não existe salário. O árbitro ele recebe por jogo, né? É público também. É o que acontece. Geralmente o clube mandante que paga. Tem uma tabela, né? Copa do Brasil é uma, é uma taxa. Campeonato carioca é uma taxa. Copa do Brasil é uma taxa. Brasileiro Série A é, uma, é um valor. Mesmo valor para se... todo mundo? Não. O árbitro FIFA e Master. No meu caso, eu sou Master. Que eu sou ex-FIFA, né? Eu e Voaden. Voaden parou agora, né? O Voaden. Voaden encerrou. Ele comanda a arbitragem gaúcha agora lá, esse ano. Gosto muito dele. É, bom árbitro, sim. E também gente boa. Gente boa pra caramba. Um cara sem pisão. Vem lá da roça também, é um cara bacana. Então, a, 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 cada competição tem o seu valor, né? Série A é um valor X. O árbitro o FIFA e o Master é gente ter aquele... ideia, quanto série ganha a, a na série? mil reais o árbitro. Jogo. por jogo. O, o top. O, o FIFA e o Master, né? Os FIFAs e os 10 FIFAs. E Master hoje atuando. Eu acho que só tem eu, cara. O é, eu não tá lembrando aqui, não. O Eber não tá pitando mais. É, não tem nenhum FIFA. é o cara aqui, né? É, o Eber não tá pitando mais. Só tem eu hoje. Só tem os 10 FIFA e eu de marcha. É Série A, 7 mil reais. Aí, obviamente, que desconta toda essa carga tributária brasileira, né? Bendita que tem aí, que você sabe. Aí tu volta para casa com... com, com, com 12 reais. Com, com cinco cruzeiros. um latão. E aí você paga o massagista que às vezes é 100 reais, você dá o dinheiro pro cara que dá o cafezinho. Personal, Outro vez, tu, é, tu deixa. Não, aí tem toda aquela gama de condições profissionais que tu cria. Porque a galera, quando tu fala de, de arbitragem, a galera acha que o Marcelo, ele vem de Marte, o Daronco, né? Ele vem de Marte e apita uma pelada, que eu falo que eu vou apitar minha pelada, Grenal. Pode ter que jogo uma pelada boa, Grenal. Uhum. Porque é bom a gente né, tentar claro. dar uma dar uma uma rotina nesses grandes jogos aí. Então o cara acha que o cara vem de Marte, apita o jogo e volta. Não, mas tem todo um preparo. Óbvio que ninguém quer saber do preparo do árbitro. Não estou aqui para dourar minha, minha, minha pílula, falar que é de outro mundo, não. Mas tem um preparo grande, sim. Tem condições profissionais que a gente cria e tudo isso tem custo. Tudo isso tem custo. Copa né? do Brasil é a mesma tabela? do Não, a Copa do Brasil. primeira fase é uma tabela, por quê? Porque às vezes joga o time de Rondônia quanto o time do Acre. E a gente sabe que o futebol lá no Norte e no Nordeste é difícil. O futebol hoje é muito caro para você botar uma ambulância, um médico no campo, é muito caro. Então, a, a, a taxa de uma Copa do Brasil, primeira fase, é um valor menor, aí segunda fase vai subindo. Chegar na final, eu acho que esse ano foi 15 mil reais, a final, eu acho. E é uma responsabilidade enorme, porque o time campeão leva 40, 70, 70 milhões. É isso aí. E não tem salário. galera, a galera pensa, salário, não. O, o, o terror às vezes, fica um mês punido. Eu já fiquei punido 10 meses aqui no Rio. 10? 10 meses. 10 meses sem ganhar nada. Dez mesmo que Eu calma. já fiquei 10 meses sem estar carioca. Eu fiz um jogo bangu e vasco. Bangu e Vasco, cara, essa história é muito legal. Porra, 10, 60. É 2004 ou 2005. Segunda rodada do Carioca jogo da Rede Globo, Bangu e Vasco. Presidente do Vasco da Gama, Eurico Miranda. Hum. Presidente do Bangu, doutor Rubens Lopes. Presidente <laughs> da fé. <Ferreira. risos> e, e eu dei dois pênaltis pro Vasco contra o Bangu. Um pênalti foi, e o outro não foi. E, e os dois em cima do Léo Macaé. Tu deve lembrar do Léo Macaé. Fez muito gol em mim na base. Isso, Atacante. Na base. O, essa galera tinha um Timaço Vasco na base. E Léo Macaé, ele... Dois, um foi, o outro não foi pênalti. Ele cavou e eu caí na dele. Na segunda-feira, o, o Mauro Leão, da FM o dia, eu indo pro meu quartel, ele falava assim, extra, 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 novo reforço do Vasco. Aí o cara dava... Qual o nome dele aí, o Mauro Leão? Marcelo de Lima Henrique. Cara, eu fiquei eu fui punido. Fui afastado das escalas naquela época. É, era outra época. Eu só voltei a apitar no outro Carioca, cara. Na primeira rodada. Eu fiquei 10 meses, nem série B, nada, não aptei nada. E na, e, e na CBF era 2003 ou 2004, eu apitava muito pouco, série C, eu apitei mais um jogo no ano. Então o árbitro é isso, gente, muita gente não sabe. Ah, a galera fala assim: não, é isso mesmo, errou, tem que ficar de fora, bacana. Só que aí, quando você voltar daqui a 10 meses, todo mundo quer o cara excelente. O Marcelo voltou, ele tem que apitar pra caramba. Se ele errar, eu não quero saber se ele tá 10 meses parado. É impossível voltar no auge da forma. Então, Nem jogador volta, pô. Essa é a vida do árbitro. Marcelo, problema teu que você escolheu. Isso é isso mesmo, problema meu. Eu que me vire. Caceta. É igual a, a, o Vasco pediu o afastamento definitivo daquele outro árbitro do jogo do Bangu que deu o pênalti do Medel ou da expulsão. O João, do, é, o João. João. Cara. É, não é porque é Vasco, podia ser Flamengo qualquer time. Eu acho que você ser o direito do cara de trabalhar, se tiver que punir dois, três jogos, um mês, sei lá, beleza, reciclagem, é, acho que é uma saída legal. Agora o cara não apitar mais, e o de ontem vai se lascar. Lembrando que, tanto o árbitro de Flamengo e Vasco, quanto o árbitro de ontem de Vasco e Fluminense, os clubes não só autorizaram, como escolheram, num processo diferente de tudo que eu via Tá aqui na mesa, escolhe aí. Aí entra lá, que é uma loucura você parar pra pensar nisso. O clube escolher... E, esse, e eu tô falando porque o pessoal sabe que eu sou flamengo e, e adoro o Fluminense, é, por conta da família, e todo mundo triculando na minha família. É, todo mundo envolvido. Foram dois clássicos, Fla-Flu e ontem Fluminense e, e Vasco. Eu acho uma doida, e, e agora estão pedindo afastamento também. A cabeça do cara não pode mais adaptar. Então a gente tem que ver direitinho, porque você pode cometer um erro no seu trabalho também e você não pode não vai ser asf, asfaltado, não. Afastado para sempre. Agora... A pergunta de um milhão de dólares. Por que não profissionalizar vocês, cara? Acabava o problema, Marcelo. É o na, CLTzinha, na, isso, aquela isso. aquele planinho de saúde, aquele VR, VA coisa linda, o fixozinho. Na realidade, o que o, o que o futebol tem que entender, o futebol tem que entender. Não são os clubes, não, é a, não, é a, não, é, não são as entidades, as federações só, não. É o futebol é o GV, é a imprensa, é o torcedor, é o dirigente que o árbitro faz parte do jogo. E eles tratam ainda nesse mundo tão grandioso economicamente, tratam o árbitro de maneira, deixam o árbitro de lado. E só lembram no árbitro quando tem, quando acham que tem um equívoco, um erro contra a sua equipe. E o árbitro na realidade, o Marcelo hoje, ou qualquer árbitro aí, a gente nem. O cara nem, nem liga muito para salário. Ah, Marcelo, um salário fixo é bacana. Boa, bacana, claro. Eu quero ganhar 100 mil por mês. Não é isso que eu estou falando. Mas a gente quer condições de trabalho. Imagina, você faz um jogo, você chegou, você tem onde você fazer uma, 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 um treinamento, né? Você tem uma massagem, um fisioterapeuta, um médico, um nutricionista, você poder Se ter cola. o melhor tênis. Não tudo. É condições de trabalho. Eu acho que está na hora do futebol discutir. A profissionalização do árbitro, mas não com simples salário, com a simples CLT. Um exemplo: eu tenho 53 anos, eu vou fazer agora, daqui a pouco eu paro de, de apitar. E aí? Aí você mais um aposentado no Brasil, escorado no, no futebol? Não é isso. A gente tem que criar, de repente, um contrato de um ano, dois anos, três anos, numa elite, né? mas que dê condições de trabalho para essa elite. É o, cara, é o cara sair do jogo, ele tem uma, um, um treino regenerativo, ele tem uma massagem, ele poder ver, ver os seus lances rapidamente, ele poder ir para o campo treinar com os jogadores, porque o árbitro praticamente ele treina quando ele apita. O goleiro está todo dia lá, faz 100 quedas para um é. lado, 100 para o outro. O árbitro não. O árbitro treina quando ele apita. E quando você está punido, está fachado da escala, você vai treinar onde? Você tem que buscar a várzea, cara. E eu fiz muito isso já. Eu estava lesionado, eu rompi o tendão e, e eu estava voltando e eu fui apitar Futset porque eu não conseguia correr ainda no campo Eu fui para a liga carioca de futsal, inclusive é muito engraçado que eu ter futsal até final de futsal e os caras sabiam quando sabia a regra, os jogadores sabiam, os caras falaram, caramba, o Marcelo não sabe a regra, ele só vem aqui e com o nome Eu fazia a mímica e a final do futsal. Então para você ver, então a gente quer condição de trabalho, cara. Eu, agora o futebol tem que discutir isso. Não adianta é, botar a federação na parede, a CBF na parede, o clube ele vai dar a sua parte. O dirigente ele vai dar, ele vai fazer a sua parte, a imprensa vai, vai entender esse processo, que o árbitro ele, ele tem que ele tem que estar é, tá nesse processo junto com os clubes, porque o futebol está ficando grandioso. Cada vez as premiações aumentam, como é boa agora, a é, premiação estratosférica do Sul-Americano e Libertadores. E, e, e o árbitro, será que ele está ele nesse bojo e está tá sendo pensado no árbitro? Então é uma, é uma questão que a gente tem que levantar, porque punir é fácil, Sim. afastar é fácil. O quadro tem 500 árbitros, cara. No Brasil tem 10 mil árbitros, no Brasil todo. CBF é entre amadores e, e profissionais. 10 mil árbitros. Na, na CBF temos 700 árbitros. Aí você vai punindo, punindo, punindo. Não tem uma fila de árbitro querendo apitar aí. E aí? E esse desenvolvimento, como é que vai ser? O futebol, mais uma vez, não são as entidades. Estão é, entendendo isso? Estão querendo melhorar isso? Ou não, é mais um que a gente vai tirar, é mais um que eu peço afastamento, sem citar nome, sem citar clube, porque isso é uma maneira geral. Claro. Isso é uma cultura. E não é, não é só do Brasil, não. Quem acompanha Campeonato Espanhol, o bicho pega lá, tá pegando lá Real Madrid, Barcelona, né? O Var isso, o Var aquilo de lá. Quem acompanha Premier League, o bicho Portugal, francês, não é, não é Brasil. E o torcedor, apaixonado, passional, Que tem que ser mesmo, ele não quer saber. Ele quer que o ato suma, que ele nunca mais apita. Mas não, não a soa meio absurdo, um, um, uma coisa meio sem sentido. Você ter uma final onde o, onde o campeão leva 40, 70 milhões de reais, é, onde jogadores que ganham 2 milhões e meio por mês, você botar um cara que está ganhando cinco conto, você é sênior ou master, né? Ou, ou top lá, ou os tops. Mas pode ter um cara que nessa rodada é um cara normal e que vai ganhar cinco conto numa, porque não tô falando ainda final da Copa do Brasil, mas uma partida decisiva do brasileiro, vai, Curitiba e não sei quem. Aí bota um cara que vai ganhar quatro conto para apitar um jogo que a premiação é 50 milhões e que pode comprometer a carreira de um jogador que que ganha dois, três e que custou 70, ou como o Luiz Henrique agora do Botafogo, 80 milhões. Não, não sou meio desproporcional. É, eu fui no, eu fui no podcast, foi até no charla, né, com, com a do galera. No canto e do betão. É, foi, foi, foi um dos primeiros que eu fui e me perguntaram sobre isso. Eu falei que o árbitro ganhava muito pouco e não sou bem porque, porque o brasileiro ganha salário mínimo, né, cara, R$ e reais e a galera começa a comparar muito. Mas pela responsabilidade e por tudo que envolve o futebol, eu acho que a valorização tinha que vir, tinha que vir, sim. Só que nós temos um problema, nós temos um problema muito grande, cara, e, e tem que encarar, e poucos falam sobre isso. Se você reunir os clubes de qualquer federação, de qualquer lugar, e falar: oh, nós vamos tirar 10 reais para ajudar a arbitragem, para treinar a arbitragem. Pode cada um tirar um milhão para a gente fazer um CT da arbitragem? Ninguém bota a mão, ninguém quer. Ele só quer, cara, infelizmente, eu tô, estou tô nisso há 30 anos, cara. É, as pessoas não encaram isso de uma maneira séria, não só a valorização do ganho daquela partida, mas uma valorização de qualificação da arbitragem. Então isso é muito sério, cara, porque parece que se a gente pegar as rodadas, toda rodada se repetem, cara. O clube pede punição, pede afastamento, errou, despreparado. Quero que profissionalize, que profissionalize. Mas tá bom, você faz o quê para isso? Com a tua, você vai fazer? Você vai ajudar? Então, isso é, a, gente, a gente ouve isso, cara. Eu ouço isso há 30 anos, cara. A gente ouve isso há muito o tempo. O Vitor Braga mandou 20 cruzeiros. Valeu, Vitor, aqui no Superchat. Bom, bom. Botão Marcelo, na sua opinião, a forma como o futebol é praticado aqui no Brasil atrapalha a arbitragem? Muita reclamação, simulação. Ontem, no Clássico, por exemplo, os jogadores reclamavam de todos os lances, a favor e contra. E foi um ponto que a gente discutiu no Donos da Bola hoje. Flávio Amêndole e o Fernandão, o zagueiro, o capitão de Vasco, o Fluminense. É, falando, cara... O jogo foi todo mundo reclamando de tudo. O país que é um cara super tranquilo, craque de bola, nervoso, o tempo inteiro no jogo de ontem. E, obviamente, ele não está falando só disso, Vitor Bra Braga. Isso atrapalha para vocês, Marcelo? Apitar no Brasil não é fácil. Não é fácil. Eu, eu, eu já apitei o mundo todo, praticamente no mundo todo. Eu fui árbitro FIFA há sete anos. Apitei no, no Azerbaijão, na Coreia, no Suriname, sul-americano toda, Estados Unidos, Alemanha, torneios militares. A não é fácil. Primeiro que a gente tem a cultura da burla, da enganação. Aqui o cara ele, ele cava um pênalti, e isso aí eu não tô, é, não tô falando que o jogador brasileiro é, é assim, um assado, mas é fato. Se a gente assistir jogos hoje. Isso hoje é um fato. É um fato. É um assim, fato. É... Então o árbitro ele, ele tem que lidar com a simulação. O cara cava um pênalti, depois reclama com você, ou o cara dá um soco na cara do outro e diz que não dá. Então é muito difícil. É porque tem a cultura da burla, é, tem a cultura, tem a cultura da falta de respeito e falta de ética. Hoje o cara, ele joga com você, está um ano com você concentrado. Amanhã ele está em outro clube e, e, e ele te dá um soco na cara, ele te dá um bicudo na canela, ele te quebra. Então falta ética, falta respeito. Tem outra questão que no Brasil, é, nesse Brasil moderno agora que a gente vê, muitos jogadores da Europa que jogaram na Europa, na Europa, em seleções mundiais, vindo para o Brasil. Se estão vindo para o Brasil, meu amigo, é porque não tem mais mercado lá fora e ninguém fala isso, pouca gente fala isso. E quando vem para cá, vem jogar mais com a boca do que com a bola. Essa é uma realidade. E para o nosso futebol ainda cabe muito. Tem muita coisa que me preocupa, que está chegando no Brasil aqui agora que eu acho que o futebol que está contribuindo para o nosso futebol está caindo um pouquinho, até para a galera que assiste está pensando aí. A gente não contratava, com todo o respeito que a gente tem ao futebol sul-americano. Mas a gente contratava grandes jogadores argentinos no máximo uruguaios e chilenos. Hoje em dia toda a América do Sul vem para cá jogadores que a gente nunca viu e o futebol o nível caiu e atrapalha a base, atrapalha os novos jogadores que estão surgindo, atrapalha os nossos jogadores medianos. Os nossos jogadores médios estão perdendo espaço para jogadores sul-americanos que não jogam em seleções lá. E estão vindo os europeus também para cá, que né, que jogavam na Europa em final de carreira, que que tem uma cancha que pegam, às vezes, um árbitro novo, sem assim, muita experiência, e vão botar no bolso e vão. E aí, como é que o árbitro faz no meio daquelas feras? É, não dá cartão, expulsa todo mundo, dá um tapa na cara de cada um. Como é que o árbitro faz? Se o árbitro expulsa, o cara não tem. é imaturo. Se não expulsa, ele é frouxo. Então, é uma questão muito complicada. para no Brasil, não é fácil, cara. Por isso, ainda que eu acho que eu consigo apitar até 53 anos de idade, porque a gente já conhece essas águias aí e tem alguns remédios para poder. É, levar o jogo, obviamente com erros e acertos que eu vou errar igual o novo. Claro. Mas a gente consegue, é, como esses jogadores que vêm da Europa mais velhos conseguem jogar aqui ainda, não com a condição física tão boa, porque são de outro nível, são de outra prateleira, mas que o nível técnico deles está bem abaixo, está bem abaixo, e eles atrapalham o jogo. Essa é a realidade. Querem jogar com a boca às vezes, é muito, é muito difícil para o árbitro. Conta para mim, para gente, quais são os remédios para ele controlar essa galera, porque eu conheço a raça, a minha raça. Hoje não mais, mas não tem como tirar essa pecha, nem quero. De jogador de futebol. Eu sei que é um povo difícil. Você falou que tem uns remédios aí para levar. Como é que. Conta um aí pra gente, uma estratégiazinha, quando você pega aquele cara cascudo, fim de carreira, que joga com a boca, como você disse. Já joguei com alguns também. É, jogador, jogador experiente, ou você traz ele pro seu lado, ou você tem que deixar ele longe. Por exemplo, tem gringo. O jogador argentino às vezes não gosta de bater papo. O jogador argentino não gosta de papo, não gosta de conversar. Já tem jogador experiente, brasileiro, que gosta de uma resenha. Ou você traz o cara pro seu lado, ou você. Ou você. Agora, a estratégia que tem eu usei até com, com, com o Felipe Maestro, Acho que ele veio aqui, né, Felipe? Vê, né? Felipe, é Felipe final de carreira, cara. Eu fui fazer o um Flamengo e Vasco. Aí ele, Marcelo, falta, falta. Eu, falta, Felipe. Ele foi, eu falei, pô, cara, desculpa, desculpa. <laughs> o, o jogador. O, aí na. Quebrou na, Aí ele. na segunda, desculpa. Aí na terceira, Marcelo, falta. Pô, Felipe, foi falta, ele. Ó, não vem pedir desculpa, não, cara. Você tá muito malandro. Então, tem cara que não adianta você ir pro embate. E os jogadores, ele, eles, os jogadores mais rodados, eles, eles sabem quando o árbitro entende de futebol. Porque, na realidade, antes de eu gostar da arbitragem, eu gosto do futebol, cara. Claro, pô. Eu amo futebol. Eu tô aqui, eu, eu apito até hoje é que eu gosto de futebol. Então, os jogadores sabem quem é quem. Então você tem que ter essas palavras pontuais com alguns jogadores. Tem outros que não adianta. Louco Abreu, não adiantava falar com Louco Abreu. Tinha que deixar ele longe de mim, que eu não tinha ideia. Por quê? Porque eu não tinha ideia, um cara que não tinha ideia, não gostava de conversar. Ele falava: "Falta, não deu falta em mim". E se você, pô, louco não foi? Tá, vamos tentar acertar. Não, e partia pro embate. Não, então, era melhor... um então era melhor deixar o cara longe. Esses cara deixa o cara longe, senão tu vai ter que expulsar o cara. Mas qual que é o limite pra tu dar o primeiro amarelo, assim? Eu, eu acho por que. Por reclamação, é que tu diz. É, por reclamação. Eu acho que é, é o tom da voz, cara. Porque conversar a gente pode conversar. Marcelo, foi falta, você não deu, cara. O cara vem de bravejar abrindo o braço. E até eu falo, cara, fecha o braço, porque o jogo ele é muito. Ele é falado. Tu teve ele, tu sabe. E o jogo, ele é muito gestual. No Maraca, ninguém ouve nada que ninguém fala. Mas imagina, toda hora você marca uma falta, sai um zagueiro lá de trás e tá abrindo um braço para você. O Maraca todo tá vendo. Qual o cara Até tá mandando. entre jogador jogadores isso é, é problema. Não abre o braço pra mim, já deve ter ouvido isso, isso 10 vezes. é problema. Eu, eu, há pouco tempo eu fiz um jogo agora, o menino fez um pênalti. Bobo, eu marquei o pênalti. O goleiro saiu da meta, foi lá e abriu o braço pro menino, que é o menino... Tá se formando agora, vem um outro jogador com a escudo, falou assim: "Cara, não abre o braço para ele não, cara, porque a torcida tá vendo". Entendeu? Como é? Tá então várias, várias vezes vem um jogador com a escudo abrindo o braço, a gente a gente, cara, fecha o braço, vamos conversar, porque pode falar, mas o limite, eu acho que o gestual em grandes jogos, ele impressiona mais o público do e leva fala. todo mundo junto. O cara abre o braço junto. três vezes no próximo Isso, vai tomar então caju. Então você tem que ir tem que, tem que levando assim. E o, que, e o que difere do Arthur mais experiente também é são alguns toques que você dá fora de bola. Às vezes você passa para um jogador, fala alguma coisa que ele reclamou lá, reclamou aqui. então ele deu uma entrada, cara, mais devagar aqui. Quem está tá em casa nem vê aquilo. Você está mais devagar. É, controlando o ambiente. Sim. Cara, uma vez o índio... Índio. Eu, eu, eu não lembro qual foi o estádio eu tava no Boa Vista, sei lá que foi, a gente tava ganhando não, isso, a gente foi bem no Boa Vista de gente ganhou a Taça Rio, mas foi um jogo que a gente tava perdendo, não sei se eu tava no Boa Vista, 2014 15, e aí eu, porra índio, porra, reclamando pra caramba e ele dando um monte de faltinha, faltinha, e o índio é brabo né, índio peita, quer discutir aí teve uma hora que eu falei, pô, tu tá de sacanagem pô, tu não consegue passar do meio campo toda hora era uma falta pros caras ali bola na área, desespero Gustavão geladeira já tava doido, meu zagueiro. É, o outro era Bruno Costa, que também não é um zagueiro muito alto. Bruno Costa, tá também... aí, gente. O aí também. É, tá jogando Joga demais, demais, Tá, hoje, tá Joga... mesmo? Craque, O Bruno Costa Joga demais. Joga demais. Nossa. A gente desesperar e sai de soco. Eu falei, porra, a gente tá de saco mais baixinho, na boa, assim, uhum. pra ele, porque eu conheço a peça, claro, né? Claro. Eu tinha um jogo meu inclusive na base. Ele olhou pra mim, porra. Teu time é ruim pra caceta. Teu time é uma merda. E tu tá botando a culpa em mim? <laughs> Foda. Desculpa aí. Vai, sai jogando. É. Falei mais nada. Dali pra frente é na ladeira. Qualquer coisa ele vai me expulsar. E antigamente tinha uma escola dessa. Daquele que é comentarista da Record. Qual é o nome dele? O que o Coisa falou que ele é pito bêbado do Baiano. Júnior Baiano falou que ele é pitobêbado. O, de... o Godoy? O Godoy. Tinha um outro lá também que mandava os outros tomar na É, casa. mas são outros tempos, cara. Outros tempos a gente... Hoje a gente tem que tomar... Eu tomo muito cuidado do que eu falo com o jogador... Porque Tem jogador... até leitura labial ah, hoje. Não, não é isso, cara. O jogador vai na latinha e te detona, cara. E te detona e você, de repente, pode ficar fora, não trabalhar no jogo daquele clube, porque o cara. Ah... E outra, agora, o, é, o... você of... se você ofender um jogador, tudo é gravado. No jogo de Série A tem o um VAR, você pode ser punido. e eu, O mi... mic fica aberto o tempo todo? O microfone fica aberto? O, o microfone tempo todo? fica aberto e tudo é gravado. Mas... Tudo que você fala? O tu jogo todo? Tudo, o jogo todo, o jogo todo. O jogo todo Achei tá gravado que só chamava o VAR. Não, o jogo todo tá gravado, é gravado ali. E. Só, e só que eu, eu penso também que isso. Estamos é, em outra época. Eu acho que isso não cabe mais, não. não cabe. Mas o que parou agora que você falou o careca, o. Weber? O Weber mandava os outros tomar cajua. Não, eu não. <laughs> o Weber fala. O Weber vai você! Mora. Vai tomar você! Lembra ele, Marcelinho, ah. sei lá. Vai se. Sei que ela é Ah, Marcelina, que passou que o Weber é velho demais, passou. É velho, né? Mas hoje em dia ele não faria isso mano, não, não, cara. Né? Tem muito jogador milindrado, cara. É outra cultura. Se você falar alguma coisa. Obviamente que não é igreja. Joga bola, porra. Caralho, vambora, cara. Agora, vai tomar aqui, vai tomar ali. Acho que do jogador pro árbitro não cabe, não cabe do árbitro pro jogador. Qual palavrão que pode? Caralho, porra! <laughs> Puta que o pariu joga, joga porra nenhuma, tá mexendo o saco. cara. Isso pode. Bora. Tu na pita porra nenhuma, então bora. E, eu, e, o, eu, contrário, tu... e o contrário, o contrário? Jogador. Qual caralho, qual a Marcelo, pode... porra, porra, Marcelo. Puta que o pariu foi nada. Uma coisa que eu vai pra puta que o pariu, vai tomar no cu. Isso tá é cartão vermelho, vermelho. Puta que o pariu, caralho, tomar no cu, Marcelo, não foi nada. Olha, é diferente, vermelho. cara. É diferente. É. Não é diferente? É. Caralho, é. Marcelo. Um é resmungando. é ofendendo. É. pô. Não é igreja, cara. E, e outra coisa, a galera que tá em casa, às vezes tem muito palavrão que é pra câmera, não é pra gente. O cara... Ele sabe, cara, tem muito águia. Principalmente quem tá ali, técnicos, cara. Os caras estão ali, eles sabem onde tá a câmera. Ele vira pra câmera e começa a reclamar. Tu tá no Maraca com 60 mil. No Castelão com 50 mil. Tu nem sabe o que o cara falou, não tem noção. Não vai saber nunca. Não um, um ouve. E a galera que tá em casa vê na câmera. Ih, ó, chegou o árbitro. E o cara tá olhando pro lado, cara. O mano não debeteu esse assim, tipo, tu conseguiu o que tu queria, né? Pau no pito. falou lá. É. Pro, ele falou pro Mickey, assim. Mas já tem tempo então, isso também. Isso, é. com certeza Agora, o árbitro viu. A, a árbitro, é... Treinador também é uma raça difícil, né? Os caras perturbam o juízo de vocês, né? Cara, eu acho que a equipe é o reflexo do, do treinador, cara. O treinador, ele incendeia o jogo, sim, cara. Perturba. Cara, mas quando você. O futebol hoje, Getúlio, ele tá tão veloz que se você ficar focado muito ali fora, tu perde lá dentro. Tu perde lá dentro, cara. Cara, eu, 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 eu não fico olhando pra banco, eu não fico olhando pra, tu, pra jogador, porque senão eu não vou conseguir apitar, cara eu foco ali dentro. Mas ô, aquele hábito do lado de fora é fofoqueirinho, ele fica no seu rádio, ó, tá me xingando aqui, hein? É tá me xingando aqui. Porque às vezes o cara xinga, mesmo pra atazanar o teu juízo, pro cara te chamar. Ele <laughs> xinga, ó, manda o Marcelo pra aquele lugar, pô, ele é isso. E aí, como tudo é gravado e como é que tá o quarto arto aí, será que a TV pegou? O cara tá xingando aqui e o cara quer tirar dele da reta. Porra, o cara, o, o treinador tá, tá xingando aqui na minha cara, se eu não chamar o Marcelo, eu que tô, eu que tô é. enrolado. Então, mas é um jogo de um jogo de. Mas justiça. é um papel difícil. Ele é o X, o X9. Ah, ele é o X9. Porque no banco, tudo. Pô, eu lembro, Eu fiquei a vida inteira no banco. Eu você fiz sabe muita eu reserva. Eu, sou... eu, eu ficava a vida inteira. Eu via cada cena eu morria é. de rir. Ele tá me xingando, ele tá falando aí, ele tá falando. Ô, sai daí, Fofoqueiro. pô. Que é, é garotinho da escola, Tiaguinho. Sai é. daí, moleque. Vai pra casa. E antigamente não tinha rádio comunicador, agora não tem rádio, né? Agora o cara, ó, o cara soltou um palavrão aqui, cara. Olha aí. Por que que, eu vou entrar no VAR daqui a pouco, é, muita gente aqui, o Ives Gonçalves mandou 27,90 tá falando, GV e Marcelo, vai dar leão no Clássico Rei do sábado, quem é apita o Clássico Rei do sábado? É um árbitro -local, local, Rodrigo Júnior. Né? Rodrigo Júnior, claro que vai dar leão, é óbvio, é. óbvio, se é, se é Clássico Rei, é. nosso maior cliente, que é o time preto e branco lá, vai perder pra gente, é óbvio. <laughs> eu fiquei triste quando eu ganhei o Cearense, foi o Simon que apitou, o primeiro foi o Paulo César, eu acho, o segundo foi o Simon. Que a vasilina dentro do campo também. Pô, aquele ali escorrega pra caramba. É, presidente Vai trazendo chegou. todo mundo pra show, ele. Chamando de presidente, presidente dos FIFA. Aquele eu ali trabalhei com ele na Fox também, maravilhoso. É, top. É, fiquei triste, cara, que eu fui campeão em cima do casa porque o Icasa macetou aquele time preto e branco na semifinal. Ah, e aí eu fui campeão em cima do eu Queria ser campeão em cima deles, né? O maior do estado, macetar o cliente, enfim. <laughs> E você não pode concordar nem discordar não, que você está lá. Não. Só sorria. Dois gigantes, dois gigantes. Dois, dois gigantes. Sabe disso, você sabe. Não, estruturalmente Eu também. Sei, dois só que a gente tomou o maior presidente de clubes em atividade que é o Marcelo Paes, que hoje é CEO, né? não é mais presidente, mudou lá um pouquinho, mas o Marcelo é genial. Beijo o Marcelo Paes, que esteve aqui com a gente também. Por que, que o áudio do VAR parece, como diz Carlos Alberto, o poeta Carlos Alberto? é gente boa, cara. Muito. Quer falar de nível técnico? Ah, <laughs> trocou uma outra ideia. É. O Carlos Alberto fala, e é verdade, que o áudio do VAR parece a feira de Acari. Todo mundo gritando, Marcelo, aí não tem como o cara, o cara já tá sob pressão. Jogador enchendo no saco, ele na dúvida se ele errou. Olha pro lado do treinador. Aí no áudio aqui todo mundo dá pitaco, não tem como dar certo, Marcelo. Você lembra que há pouco tempo o áudio do VAR não era liberado? Lembro. Porque é, aquele na realidade ali mistura o áudio do campo e do VAR, só que são áudios, são áudios separados. Ah. O campo não ouve aquela feira. O campo é feira como se diz ali. Quando, quando o VAR tá na cabine ali, né, na cabine, checando junto com a VAR 1 e o VAR 2, só eles se comunicam. Tem um lance, possível penal. O VAR fala assim: "Aguarde checando", ele aperta o um botão e fala: "Aguarde checando possível penal". Aí o árbitro, né, se, ele, se, se tiver o goleiro sendo atendido, ó, se não tiver, ele fala assim, ó, abrindo checagem, bota aqui possível penal. Aí, o que acontece? O VAR e o AVAR 1 e o AVAR 2 começam a se comunicar e, com o operador. Volta a câmera, pega o app e o outro, não, mas olha só, tem um ponto de contato, não sei o que, não sei o que. Aí eles começam a confabular ali, o campo não está ouvindo. Aí, a... aí o operador sugere uma câmera, a... o cara sugere outra e tal aí depois, ó, surgir uma revisão possível penal de mão, a mão ação de bloqueio, aí você vê que dá até uma, dá uma quietada aí quando chega lá, ó, vou te mandar uma imagem, tal, tal, tal quando vai pro, quando, quando abre para pra imprensa o, não tem como mandar separado, ele vai junto vem todo mundo, aí ah, quem olha cara, como é que, por isso que dá problema, tal, tal ninguém vai explicar isso, porque não, pens... tá explicando pela primeira vez pera... na história é, ninguém vai... então é assim que funciona pra por gente... que ninguém explica? É, então, o que acontece? É, para gente que está no campo, não tem problema nenhum. Pelo contrário, quando o VAR tá falando comigo, a prioridade de comunicação é minha e ele. Nenhum assistente nem fala comigo. Ninguém fala, ninguém entra. É, é programado pela gente, não fala. É igual você com o seu diretor, quando tá no programa, tá no ponto, Sim. não vem o um repórter e me chama, Sim. não. Não Sim. é assim, tem a linha de claro. comunicação. Espera acabar que tem outra Isso. linha. É assim que funciona. Só que quando vai para... Pra... Quando, quando é divulgado o áudio do VAR, aí tem todo aquele bolo doido ali e a torcida pega aquilo ali e assim funciona. É, porque vem pra gente uma loucura. A gente é bota um é play, a gente tem que usar a legenda. Exatamente. Pra identificar a voz é. do árbitro e bota a legenda em amarelo ali pro bolo. É, eu é uma também, loucura. eu vou ver às vezes também, eu não entendo. A gente que tá ali dentro também E horas. fica feião, parece um. Fica feião, né? Um cabaré pegando fogo. É verdade. É. É porque é muito complicado aqui no Brasil, difícil demais, cara. É, tudo pô, eu vi o jogo, eu não vejo campeonato internacional muito pouco, eu adoro Libertadores gosto de campeonato estadual, brasileiro mas eu não, 11 da manhã, Às vezes quando eu tô domingo em casa, eu não vou parar pra ver a Premier League 11 horas, uhum. eu vou cozinhar com uhum. meus filhos com a minha mulher, eu gosto eu de ter minha vida também claro. se não vou ficar vendo o Southampton e, e Wolverhampton, eu não vivo mas eu vejo que o VAR lá Marcelo, é um minuto, 30 segundos, foi ontem no lance do, do vou usar ontem que eu vou entrar daqui a pouco no jogo de ontem, vou falar daqui a pouco vocês estão aqui, é, já dentro, vou falar, calma por que, que no Brasil demora tanto, VAR? Cinco minutos, seis minutos, sete minutos. Se o cara não vem em dois minutos com dez uhum. câmeras, Marcelo, ele não vai ver em dez. Uhum. Por que, não, que, que eu... demora tanto? O que acontece é o seguinte. não é no... Nós estamos em evolução, cara. Isso é fato. O VAR, ele, ele... o VAR ainda é uma ferramenta muito nova. Uma ferramenta muito nova. A gente quer uma excelência de uma coisa que é nova. Só para Só a galera começar a entender um pouquinho... No Brasil, antigamente, só tinha. Só quem transmitia futebol era. Acho que a Band e a Globo, não né? isso. isso? Aí, de vez em quando, tinha um SBT, tinha uma, uma rede manchete, só da Manchete, né? É antigo. Isso. Aí, para galera imaginar, nós só tínhamos no Brasil três, quatro, 10 operadores de VT esportivo. Aí veio o VAR. Tiveram que se formar operadores. O cara que opera ali, não é, não é o VAR, não. É o, hoje nós temos todo. Hoje tem VAR no Campeonato Cearense, Mineiro, todos os jogos. todo Então, para começar, são operadores novos que estão operando. No, o Papa da, da Operação de VAR é o Geleia, meu amigo. Mantenho um abraço para ele. que era, era da Globo, saiu, montou uma empresa para ele para formar operadores. Você vê como é que a coisa ganhou. Então, já começa por aí. É uma, é uma ferramenta nova. Lá começou antes da gente. Lá começou antes. Um, um ano para o VAR é muita coisa. Começou antes, temos que evoluir muito ainda. A Premier League, a gente fala muito, é, paramos com a Premier League. Muitos problemas ocorreram no passado esse ano na Premier League, inclusive com demissão de, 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 de profissionais, de árbitros que foram afastados. Não é esse mar de rosas, não, gente. Lá tem muita negligência de lances que são penais. Eu penso o seguinte: que nós aqui estamos engatinhando ainda. Tamo, tamo, nós estamos em evolução no VAR, sim, já evoluiu muito. Só que a gente aqui é mais cuidadoso do que a Europa, porque o futebol daqui exige mais cuidado. Hoje pouco se fala, aliás, se fala ainda do árbitro central, mas fala mais do VAR do que do árbitro central. E, e obviamente que a gente tem que ser mais rápido mesmo eu também quando estou assistindo o jogo eu vejo o jogo eu quero ver um jogo bom e quando para seis sete minutos eu fico pau da vida também eu sou alto, mas eu não ah não é assim não tem que tem que ser rápido sim eu acho que só que nós temos problemas de para a galera entender também as imagens quem, quem dá para a gente do VAR são, a, são as TVs a Federação carioca a CBF não tem as câmeras e, e, e às vezes não tem uma imagem não tem a melhor imagem A ah, Marcela, então não chama é verdade, pode ser. É, tivemos jogos aí que o VAR não chamou, tinha uma, uma câmera de um celular, eu vi, um, o cara filmou e mostrou um pênalti, mas não era uma imagem oficial. Ainda tem isso, só pode se usar a imagem oficial. E às vezes descalibra também, né? É, às vezes. Cara, é uma coisa muito complexa. Óbvio que nós temos que evoluir, temos que evoluir no, no VAR no Brasil, sim. Mas já, já evoluímos bastante. O VAR era muito intervencionista aqui há dois, três anos atrás. No brasileiro passado eu achei que foi bem mais. Ficou mais dinâmico, é a minha opinião, como um cara que gosta de futebol. Marcelo, mas tem esse negócio assim: ah, tem lance que o VAR não pode chamar, tem, lá que, tem lance que o VAR pode. Eu concordo contigo. Eu sou contra o VAR excessivamente intervencionista. Porque se mete numa decisão que, às vezes, o árbitro, você, deu na tua cara. Você viu ali. Aí. Toda hora eu fico confuso com isso. Se você viu o pênalti na tua frente e não marcou, o VAR não deveria se meter. Não, mas pela pelo protocolo não é isso. O protocolo é o seguinte, gente, é uma coisa a gente tem que encarar agora. Tem que encarar. Tem o jogo do campo e o jogo da TV, ponto. E se você no campo você errou, você está próximo, você falou não foi pênalti e aí tá na imagem que foi pênalti um detalhe às vezes o cara não vê um calço, um pisão que tirou a chuteira que tirou a passada do cara e é uma infração. O cara não viu, mas na TV Tá claro aquele vídeo. O VAR tem que chamar. Apesar de você. Você interpretou errado porque você não viu. Às vezes você até narra. O, o árbitro fala: ó, não foi pênalti porque, apesar do contato, para mim foi um contato de jogo. A gente usa muito isso. Ó, o VAR, ok, agora checando. Ó, sugiro revisão porque, na nossa opinião, contato faltoso. Ele só sugere uma revisão. Mas isso tem muito, muitos malefícios. Vou te contar por quê. Sim, estou me metendo aqui agora. Claro, no... claro. Primeiro, em câmera lenta, todo toque sim, sim, é concordo. violento. Em câmera lenta. Isso. Primeiro ponto. Segundo. Mas não é assim que se usa, só pra. É, a câmera lenta é para ver o ponto de contato. para você decidir se é pênalti ou não, é imagem normal. Mas não te ilude assim a ilusão de ótica ali? Pode te iludir mentalmente. Mas é, você tem que ver o ponto de contato. Isso é, pro, isso é protocolar. Por exemplo, mão. Não adianta você. Câmera lenta, você tem que parar quando a bola pegar na mão. Tem um contato na mão, você para, gira todas as câmeras que pega. Você tem que mostrar pro cara. ó, tem um ponto de contato. Esse é o ponto de contato, beleza? Vai, ó, a bola pegou na mão para mostrar pro ar. Agora eu vou te mostrar é, em, em, em velocidade normal, pelo melhor ângulo. Pode ser que se ilude men mentalmente, sim, pode ser. Para isso, é para isso tem, tem, os, tem, tem os mais experientes, tem os melhores, tem os piores, e a vida é assim. Por isso que todo mundo. A, a briga é que toda arbitragem tem critério, seja uniformizada. Isso é assim que funciona. Mas temos o jogo da, da TV e do campo. É, a não tem acho... como mais fugir Bom, disso. Vamos lá, você é experiente já, a Cascudão, mas pega um árbitro aí de 20 e poucos, 30, 30 e poucos anos. Aí o cara vê o lance, não marca o pênalti, segue o lance. Às é vezes contra o time da casa. Se o Malandro lá em cima abre e fala assim ó, sugiro revisão. O cara vai até o VAR e banca a decisão dele de não um pênalti. O estádio já vira contra ele. O emocional do cara. O já control não é O controle de jogo é, é prejudicado, é verdade? Claro que é. O controle de jogo é prejudicado. Teve um VAR no carioca do ano passado. Eu sou péssimo, péssimo com data e memória essas coisas. Que o jogo tava fervendo. Acho que o Fluminense tava macetando alguém. Não me lembro quem foi. Teve um VAR que ficou seis minutos o jogo. Aí os dois minutos restantes foram só tum, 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 acabou o jogo. E é isso, um árbitro novo. Pô, o árbitro vem apitar aqui no Maracanã, Flamengo e Grêmio. Não foi pênalti pro Flamengo. Aí o VAR, surgiu revisão, ele para o jogo e vai. Aí a torcida. Já acho que vai dar pênalti. Óbvio. É? É. E agora passa no telão. É isso Os aí. Os caras ficam apontando pro telão. É isso aí. Aí chega lá e ele, Vou manter que não foi pênalti, irmão. Acabou o jogo o pro cara. O controle acabou. Acabou Cabou o jogo pro cara. Tem que ter uma fortaleza mental muito Eu grande. Eu em casa vou falar: esse cara não sabe nada. É isso aí. É óbvio, pô. Por isso que o VAR tem que ter pessoas experimentadas no VAR. O VAR tem que ser um cara bem tecnicamente. Só que tem um detalhe: o VAR também vai errar porque é um homem que tá ali. É um ser player, humano. Né? Não, vai. O cara que fala que fala, surgiram uma revisão. Ele também vai errar, cara. Eu... Ele tem que ser árbitro também. Tem que ser árbitro. tem que ser árbitro De exp... campo. De campo, com experiência. Todos, todos que estão no VAR aí foram árbitros de campo. Aí o cara se especializa no VAR. Eu já fui VAR também. Já não, fiz bastante é de fiz campo. Deve ser chatão, né? Ah, eu não gosto filho ficar tá trancado num aquário cheio de câmera. É, e é, é, é bravo, cara. É bravo, não É fácil não, hein? Porque ali ninguém admite erro, cara. Pô, você tá no ar condicionado, você tá com 10 câmeras, 28 câmeras, você tá chamando o cara errado ainda? Cara, Thiago, é a complicado. gente tem o lance daquele da sombra, que tem uma sombra no gramado. Hoje, o dono da bola, eu tava convicto que o David tava no campo de defesa dele. Convicto. Bota pra mim o lance que tem uma sombra, assim, se você achar aí. É no meio do campo, assim, tá cortado no meio do campo. Tá cortado no meio do campo. Eu tava convicto, essa é a imagem nossa lá da Band, convicto que tinha um espaço gigante aqui. Entre o David, meu irmão, tá no campo dele, beleza. Aí o Flávio Amendo, nosso bigode nescau, falou assim: cara, não esquece que o Guga tá aqui e tem o ombro dele. E que aqui, pro Bandeira tá na frente e não marcar, e, e, quer dizer, e marcar impedimento, não. é porque o ombro dele pode ter passado da linha. Então, assim, acabou meu argumento. Eu cheguei de manhã não. falando assim: não é possível que o VAR não tenha visto. Não. O Bandeira, eu falei, até falei do olho de Tandera, lá do Thundercat, que é da Aham. nossa época. O cara tá na frente, mas aí o Flávio falou: você já parou para pensar que o ombro dele, que tá inclinado, que pode ter sido pego ali pelo negócio do VAR, uhum. pra ter mantido o impedimento? Sim, sim. Aí o que você tá falando, traiu todo mundo. É isso aí. Traiu é tudo, porque também as câmeras é, têm a paralaxe, né, cara? Se a câmera. A gente tá aqui na linha reta, se botar a câmera aqui já é outro ângulo. Não, mas o pé dele aqui, Marcelo, tá antes da Não, linha. o pé tá no campo, o pé tá no campo, mas, mas o, o ombro o conta, o ombro. a cabeça conta, só não conta o braço. E o ombro ali, a, a, a impressão olhando por essa imagem, né? É que o ombro passa realmente do campo. Tanto que ela cai aqui à frente, ó. Essa linha que tá aqui, você vê que ela cai, ela cai, né? Puxa a linha até no chão. E no chão você vê. E o jogador, o outro jogador de verde aqui, não tá inclinado. Eu acho que é o Guga, lateral. Não está inclinado. Então, é, olhando rapidamente essa imagem. E até tem um espaço entre as linhas aí, não foi um impedimento tão ajustado, não. Eu uso tem um espacinho. Um... Tem um espaço entre a linha. Não foi, impedimento, não foi impedimento de um centímetro. Foi impedimento, com certeza, aí de... Ah, Marcelo, é pouco. 30 centímetros. É pouco, mas é... a regra não fala em A um, gente nem não 30. botou em vídeo. A Band naturalmente até cederia. Mas como o YouTube tem as regras de você não exibir outros não, vídeos, claro. eu não coloquei. Mas, para o que o Marcelo falou, que a linha tem um espaço, é que entra a linha do VAR Isso. e a linha do meio campo, tem um espacinho sim. Tem um sim. espacinho. Se olhar com cuidado, tem um espaço. Tem um espacinho. Se você assistiu o Donos da Bola de hoje, você vai ver... Que a gente rebutiu em vídeo em vários ângulos. Outro lance. Vê se você acha do Medel aí, que tem uma foto que eu separei também. Cheguei falando. e a bola pegou na mão do Medel, foi pênalti. Aí o, aí o Fernandão falou: mas se ela bate antes no joelho dele, não é pênalti. Não, a questão de. Sem, é, Getúlio, sem falar até de lance específico. A questão que tem na regra hoje, que pra gente facilitou, pro árbitro facilitou. para quem tem. Pra, pra, pra torcedor, é muito difícil. Essa é montando tá na posição natural ou não, cara. Natural ou não para o movimento. Mas esse lance aí... O ó... jogador não é obrigado a botar a mão para trás. Cuida, bot... O jogador não é obrigado a jogar assim, tá? Isso aí é passado. O jogador pode jogar com o braço natural. Agora, você vai cortar a bola com o pé. Isso aqui é natural? Isso aqui é natural? Isso não é natural. Então, essa não era natural. Porém, a gente viu... A Band tinha um ângulo de trás do gol, que é como era uhum. exclusivo nosso isso. na TV Aberta não ficou claro pra mim nem para todo mundo que tava no switcher, que é tipo a cabine do var da televisão se operador se pega na coxa se pega na coxa dele antes é isso aí e a gente tem só que a bola é muito rápida e certamente o var tem essas melhores imagens e não vai e não vai para como não teve revisão não teve só foi checado não teve revisão não vai não vai para o público mas certamente o var chegou mas antes. então se ela não tivesse batido no joelho que é uma dúvida que todo mundo tem seria pênalti para mim não, para mim é uma mão natural ainda. Será uma mão natural. Para mim é uma mão natural que para mim o jogador, o jogador ele tá com o braço caído no corpo aqui. Eu é, vejo movimento... Eu vejo a mão natural dele, não vejo uma mão antinatural. Como foi a arbitragem? Manteve movimento natural é. não deu pênalti e o lance? É. Porque a mão, a mão quando abre muito a gente vê, cara, a gente... E o cara dá aquele miguezinho aqui assim, é, né? eu vejo a mão para baixo aí, é uma foto, mas eu não vejo uma mão antinatural. Um, Tiaguinho, bota a falta aqui. do cano. Que é sair, eu vou, essa, aí, essa aí deu uma fofoca danada, É uma falta. barreira, assim. Que é a barreira. A bola ia no nariz do cano. Ele já tava assim antes da cobrança, Marcelo. Quando bateu, ele fez assim pra se proteger. Deu uma fofoca isso hoje também. Hein? Porque a bola ia na cara dele e ele já tava assim. E assim pode, não pode? Eu não, eu, eu não vi, eu Como eu te falei, eu, eu arbitrei ontem. Eu não se vi. Eu não, de, vi as, eu não vi as imagens, eu não vi. Certamente. É, o jogador óbvio, ele tentou se proteger. Ele tentou se proteger, né? O jogador ele se proteger. Ele só não pode ampliar o espaço corporal. Ele não pode ampliar. Eu vou me proteger aqui, eu me amplio aqui, eu estou ampliando o espaço. Se pegou corporal. ali apenas. Se ampliou o espaço corporal. Mas fe... e se essa bola não pegasse, se, se ela não pegasse aqui, pegasse no rosto, não é nada. Agora, se ela pegou aqui e se pegando aqui, ela ia pegar no rosto ou em qualquer parte do corpo, então não é pênalti, entendeu? Então, isso é uma questão de ângulo também, a gente tem que ver as imagens. Agora, se o cara ampliou e quando pegou aqui, se não pega aqui, a bola ia passar reto, aí, não, aí realmente é infração. Agora, se a bola, opa, pegou aqui, para não pegar na minha cara, não é infração. É, e aí acaba sendo, inter acaba sendo interpretativo, porque o lance foi exatamente esse. Por, essa, por exemplo, essa imagem aí, nós conseguimos ter certeza 100%, que a bola ia passar direto pro gol, você tem a certeza? A bola não ia passar, ia pegar no rosto é, ou no é, pescoço. Então dele. acabou a discussão. Sim. Por isso, então, que o cara, quando segura o documento, ele pode segurar o documento lá ele é, até óbvio. o final. Pode segurar. A bola pode vir na direção do Balaquis e ele, ele mantém. Ele, ele mantém, pô, claro. O jogador pode ficar na barreira aqui, tranquilo, cara. Tranquilo, ele tá se protegendo aqui. Pô. Agora ele não pode ficar aqui. Mas essa se a bola vier, ele, ele não vai. Não tem como ele deixar paradinho. Assim, não, mas então, vai fazer assim. é Ele não pode fazer. Ele não pode dar um soco na bola. Agora o cara tá aqui, é uma diferente, cara. É diferente. Então a gente tem que. A gente tem que entender. O jogador ele está numa ação de proteção. E nessa ação de proteção que ele está aí, é, nessa foto, mais uma vez, é uma foto. É você uma falou, foto. Você é falou uma sobre foto. A nessa foto, eu não vejo a bola que, que a bola ia passar claramente. Eu não vejo. Para mim, ela ia ter um contato. Uma parte do corpo do jogador. Isso. E é uma defesa dele. Ele tá se defendendo de uma parte. Não vamos esquecer que o rosto é uma parte sensível, né? Igual o Malaquias. Igual o Malaquias. É uma parte sensível. Cara, e olha só como mudam as coisas. De verdade. Eu saí, eu fui pra Band hoje convicto de quatro ou cinco erros de arbitragem. Porque uhum. eu vi durante o jogo e fui influenciado pelas opiniões. O Vasco uhum. fez um statement, uma declaração e tal. É. Quando eu cheguei ao programa, eu não gosto de debater nada com meus comentaristas antes do programa, porque eu acho que queima o debate. Uhum. Se eu ficar na redação, foi, não foi? É. Não é a mesma coisa não ar. É. Contamina, então, né? Quer me falar, eu não quero saber. Às vezes, no intervalo, eu falei, para de falar, pelo amor de Deus. Guarda a discussão para programa. Cara, quando eu comecei a mostrar em 20, sei lá, 15 ângulos diferentes, eu mudei completamente. Tem uma do Verret, que é o último lance do jogo, na, na... que é foto também, não sei se vai ficar claro para a gente olhar... É, bota pra mim, Tiaguinho, por favor não, a outra, a outra essa aí foi, o essa aí pra mim foi um empurra, empurra, é, cai ele ganso de Felipe Melo, é o último lance ah, teve essa do André o André tinha amarelo, aí ele vai dar uma peitada com o um braço curto assim no peito do Zé Gabriel aí o Zé Gabriel cai, ah joga, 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 joga só que o André tinha amarelo e aí todo mundo falou, ah, era pra expulsar você chegou a ver o lance? Não, não vi eu não vi os lances, como te falei, eu não vi foi isso, basicamente isso. A bola tava ali, ele ficou meio que perto da bola, o André deu uma trombada é, nele. mas é aquilo. O, o jogador, o, o torcedor do time quer que expulse, o do outro fala que o cara valorizou. É que assim, não devia estar na frente da bola? É, é, assim que funciona, cara. Foi uma coisa, se fosse a coisa incontestável, ninguém discute. Mas como é uma coisa interpretativa. Mostra discussão. o último lance, Cheguinho, que é o, gol do, é o gol que o Verret faz, que, que, que é anulado porque ele dá falta. É esse? Não, não é esse, não. Não tem, não? Então não tem, não tem problema. É porque eu não queria usar vídeo porque eu sei que o YouTube é cheio de coisa. Não, é... Se você não tem uma... vídeo A Band, é se eu pedisse, naturalmente ia é mas Derruba Você bota, o YouTube derruba a minha live aqui. Tá maluco? Aqui quase um monte de gente. Igor Soares Leite, deve ser primo daquele surfista, né? Conhece aquele surfista, Thiago? <laughs> o Keres? Conhece? <laughs> aquele surfista é bom, o Keres. <laughs> é primo do Miltonese também. Marcelo, parabéns pela trajetória. Diga a sua opinião sobre. O futebol brasileiro tem preconceito em trazer bom bom ponto. Tem preconceito em trazer árbitros estrangeiros. Como ainda há em relação a técnicos internacionais, o quanto isso ajudaria na profissionalização? Eu acho prof... profissionalização ah. a gente já falou. Mas a gente tem preconceito com árbitro estrangeiro? Não, o Brasil já trouxe árbitro estrangeiro para para Quem? Ar... O Campeonato Paulista trouxe um argentino, um alemão. Eu vou ler, não lembro eu não o brasileirão nome. É que eu não me lembro. No Brasileirão, eu não sei se pode, pode em regulamento. Ah, bom Eu não ponto, sei, bom tá? Ponto. Se pode em regulamento. Eu só eu só atesto para ele, pro, pro amigo, pro leite, aí, o seguinte: nós temos relato que a, eles passaram um perrengue aqui, tá? Para apitar aqui não é igual a Premier League, não, meu amigo. A educação lá é outra. Eu apitei jogo entre argentino já apitei jogo entre Argentina e Uruguai. É outra pegada, tá? Aqui aqui é difícil apitar. O, o gringo vem aqui ele passa mal, hein? E todos eles dão esse testemunho quando vem aqui. E apitar aqui no Brasil não é fácil, não, cara. E, e, e o bom <laughs> de você apitar lá fora é que o cara tinha na língua dele, você não sabe nem que ele tá... Se bem que o carajo! Cabrão! Igual é... o Pablo Escobar é igual. É... Mas se ele fala rápido, tu não entende nada. Ah, mas eu, fala... eu, eu acho que todo intercâmbio é, seria válido, tá? De repente vai um árbitro, os árbitros FIFA apitar. Já foram agora. É, na, na, Eu acho que na. Foi na Copa das Nações, foi um o artur Brasileiro apitar, veio outro aqui apitar, não no Brasileirão, mas na, na Copa América. Eu acho que o intercâmbio sempre é válido, não tem que ter fronteira, não. Mas desde que esteja uma troca, né? E não se iludam, gente. A gente se ilude muito. O brasileiro é assim, acha sempre que o de fora é muito melhor que o nosso. Os caras passam perrengue também aqui. Os Qual caras... foi o país mais complicado que você apitou? Mais complicado, difícil que eu apitei... Tirando o Brasil, obviamente. Cara, o jo eu, não, jogos entre equipes africanas, eu apitei, Camarões e Costa do Marfim, pelo Mundial Militar. Quem, cara, o Mundial Militar jogam joga jogadores profissionais. para ter uma ideia, o, o Egito é o maior campeão mundial militar. É. Só jogadores profissionais. Cara, é um jogo surreal seleções africanas, o pau quebra, e os caras não caem, e eles brigam entre eles. é o jogo mais difícil que eu apitei foram de países africanos, cara. E, e, o, e os países asiáticos são meio. Não é que os caras são violentos cara mas os caras eles são meio sem noção assim do tempo e do espaço acho que a técnica é. foge muito é difícil apitar também na Bélgica eu achava quanto isso mais também. o nível técnico sobe é mais fácil apitar série A é fácil apitar cara vai apitar série D série C do Brasileirão Coro come, Campo Ruim meu pai ruim. teve um jogo lá na Bélgica o nosso time era bem ruim lá na Bélgica eu lembro que eu tava no banco pra variar e <laughs> aí ele tava lá assistindo e o estádio era canhado do Estrela tal então, aí foram dois times médios para pequenos Caras adiantaram os dois deram aquele carrinho de lado assim para tentar foi uma porrada uma canela eu lembro que foi engraçado que pá! meu pai falou assim caralho Leonardo, é de verdade né cara e ninguém ficou no chão é, isso canelada aí. pá, bola pro alto trombado os dois aqui levantaram e embora é. Aqui, é, aqui é complicado impressionante cara. e jogador mais chato eu sei que você vai falar um que eu também acho ele muito chato mas é meu amigo o jogador mais chato que você já pegou assim em campo os mais chatos vai top five Cara, atuante, eu. Não vou, não vou falar Não, nem. não, atuante, não. Não dá, cara. Aposentados. Caramba, quem me deu muito trabalho, eu já me deu muito trabalho. O Fred deu muito trabalho. Frederico. Cara. Fala o tempo <laughs> todo. Ao final da carreira dele, era, era parceiro, já tava de boa. Felipe deu um trabalho. Tem um, tem um jogador que deu muito trabalho e a galera não, não percebia, cara. Era o Juninho Pernambucano. É mesmo? Final de carreira, o Juninho, cara, ele dava um. Ele, porque ele, ele entende de futebol. Ele entende de regra, ele é inteligente para argumentar. E ele vinha na e ele te cutucava, cara. E dava um trabalho assim, era um trabalho inteligente e você tinha que estar tá de boa. Mas era, mas quem ainda é mais trabalho é jogador violento, né, cara. O jogador que o jogador butinudo, cara. Crack, tu consegue levar no papo. Mas jogador butinudo... Quem deu muito trabalho lá no passado, assim, começou a dar um trabalhinho, era o, era o Rogério Senna, goleiro. Rogério. O Rogério era muito. Ele vivia muito jogo. Ele não era um goleiro. E muito esclarecido também. Muito né? esclarecido. Só que. Eu acho que. A galera hoje em dia. Eu, eu, não, eu não sei se o futebol está tão, tão, tão rápido. Tão rápido assim. Que a galera. A não ser em jogos assim que são muito parados. Mas quando o jogo é vivo, cara. Tu nem ouve os cara falarem, cara. Os caras não conseguem nem respirar. Não dá tempo de reclamar, tá Quando o jogo jogando. é vivo, cara. Por isso que é muito deixar o jogo vivo, cara. Sabe quem Joga eu acho cara, que devia ser pra... muito chato? E eu joguei com ele. Né? É. Eu nunca joguei contra ele. Renato Abreu. Ah, o Abreu era. O Abreu era chato. Puta esgrilo não, não, no outro podcast eu citei o Renato Abreu. O Renato Abreu era chato demais. Sabe irmão. por quê? O Renato no treino é um querido, a gente ficava na concentração é. jogando videogame. É. A gente sacaneia de ter um grupo que ele mora em Orlando, a gente sacaneia ele todo dia. Mas começava o jogo Ele reclamava E dar... além de pegar firme né? Ele pegava Mas firme Mas ele reclamava do... Com razão ah, Cobrando É, é inteligente Dá um passe de jogo Eu pegava ah, a bola na mão Dava um pouquinho ah. Dá essa porra Dá a bola em cima de mim chato. Brigou ah. com o Toró eu Te contou aqui a briga dele Semana passada Ele com o Toró ah. Lá contra o Nacional do Uruguai na... No Uruguai E o, to... o... o Toró tranquilão né, Toró tranquilo Mas o Toró <laughs> Rafael também um... ah, é. Cara O Renato Abreu É outra pessoa dentro de campo E ah. eu vi ele reclamando Com os árbitros, Tu tá de sacanagem É Renato era cara. Ele... Fabiano L a era. falava pra caceta também o Heller é meu vizinho, há pouco tempo ele morava lá em Sambaitiba. e o Heller, final de carreira, a gente teve eu tive que expulsar ele não foi legal não, mas ele é gente boa qual jogo, qual time? ele jogava no Santos cara, aí eu ele, eu deixei de dar um pênalti, eu errei o Soares, um atacante que jogou no Fluminense eu lembro, também eu lembro, né? eu lembro. uma bola perto do bandeiro, o Soares pulou a bola pega no braço do Soares eu não vi Tava, tava aberto lá não na Não bandeira? Não, eu não vi, não dei o pênalti. Mas depois eu vi na TV foi pênalti. Bola tum, amorteceu, o goleiro pegou, ligou. Quando ligou, meu irmão, lá o, o, o Renato. O, o Heller pegou e vapo. E o amarelo, quando eu dei amarelo, o rapaz veio para mim de. Porque ele viu, ele, ele tava no ângulo que ele, ele viu. viu. E ele, com razão, reclamando, mas ele perdeu a linha. Eu expulsei. E depois ele entrou numa comigo, que, que eu era vizinho dele, que pá, eu sei onde tu mora, aquele papo ali. E ele, Sério? E lá, eu, a a ele L gente é gente boa, cara. O pai dele gente boa. Demais, demais. Aí eu fiz o relato, só que eu tive que relatar isso na súmula do jogo. Eu tive que relatar, porque tu falou, falou que a súmula me... tem que ser... É, tipo, eu não lembro exatamente, tá? Claro. Tipo assim, ah, eu sei onde tu mora, eu vou te pegar, mas. Assim. É a cara do Heller. É. Ah, eu amo Heller. S só que. E eu sabendo que o cara é gente boa. Sim, demais. E, e, e a gente ele. tem que relatar na súmula realmente o que aconteceu. Eu não posso falar nem mais, nem menos. Porque eu não. Vai ser desonesto da época da, da claro. Tanto que depois, acho que ele foi no tribunal e nem pegou nada. Mas teve essa parada e depois eu acho que eu encontrei <laughs> com o Heller. Não sei <laughs> se foi no Inter, mas ele é, mas ele é gente boa, mas nesse jogo ele deu trabalho. Mas pra é o um cara, ele quer muito ganhar. É um dos caras mais competitivos no Rachão. Eu acho que ele, ele tá, tá me com o clube lá no saco. Espírito Santo agora. Ele é tá, mesmo? Eu acho que ele tá com a SAF num clube lá. Ô, Marcelo, o Heller encheu o saco no Rachão, porque eu era atacante. Ah, eu era ah, um é? fixo. Ah. Não dá pra olhar nele lá, aquela voz dele não dá pra ele lá, que ele vai quebrar. Ela vai se. ele é vencedor, multicampeão, né, cara? Multicampeão, mas esses caras. E são outra, assim... né, cara? Jogava demais, né, cara? Tu já botou o jogo do Rafinha? Já, já, Por o Rafinha. Rafinha no jogo, ah. eu adorava né? ainda mais no mergão de 19. Uh -huh. tá, ele reclamava o tempo Não, todo. É resenha, resenha. Mas ele ele perturba o hábito também? Mas ele, mas ele ele absorve a resenha. Quando quando ele papai pá, pá, e você troca uma ideia com ele, ele segura a onda. Ele Malandro nas é, tem cara que é o seguinte, sem sem falar de uma, tem cara que sabe tem jogador que sabe a patama do dia, né? A patama é aquela, aquela, aquele carro antigo da polícia uhum. que, que a galera mais nova não sabe. Sabe quem, quem é o plantão do dia, né, cara? Tem jogador que respeita o plantão, cara. Tem outro que paga pra ver quem é o plantão. O Simon me contou uma história que o jogador, ele percebeu que o jogador tava querendo ser expulso, porque ia pro aniversário, tinha um casamento, ou o cara pediu a ele pra ser expulso, ele falou, bah, não vou te expulsar. E o cara descia além, ninguém entendia porque ele não expulsava o cara... Porque o cara queria ser expulso de propósito. E aí ele chegou no cara e falou: ah foi, Acho que foi o Cima que me contou a história. Foi o Cima, acho. Se tu continuar fazendo isso, eu vou contar do lado de fora porque que tu tá fazendo isso. Aí o cara foi para Eu fiz um jogo pouco tempo, tava um calor tremendo, cara, ano passado. Aí era até um jogo, quarta de final aí, num campeonato. Aí o, o time do. 1x0, um o cara enchendo o saco, 2x0, 4x0. Né? O cara queria ser expulso. Mas queria ser expulso assim, pra, pra me sacanear, né? Eu falei, cara, tu vai ficar comigo no sol até os 90, <laughs> só tu, se você me der uma mãozada, aí tu vai pegar um ganchão. E aí ele xingava de longe, aí o capitão aí, ó, quer ser expulso, eu pro capitão, quer deixar você com menos o capitão rasgou, ele dispor foi tu vai ficar os 90. Ele saiu o jogo, me xingou, aí jogou os 90, porque queria, se tomando de 4 a 0, queria sair do sol, você vai ficar no sol. Foi lá no interior. Qual foi esses... uma situação mais inusitada, assim, de... no nível profissional, né? Tirando que você teve que correr lá na praia do cara, tu correr, não? Teve que chamar o segurança. Em jogo é mais inusitado, é mais complicada. Você passou? A ah, complicada? Não, ah, tem inusitado e tem complicada, cara. Complicada. Os primeiros clássicos que eu peguei no... no Rio de Janeiro foi muito complicado, que eu sou aqui, a... aqui no Rio, cara. Imagina a época do Orkut, estava começando a internet, a galera não sabia lidar ainda muito com a internet. E as pessoas te ameaçavam ao vivo, cara. Hoje em dia, dificilmente eu acho que alguém. É porque vai preso. Se fizer é, vai ameaça, preso. Tá. Mas os caras, ó, oh, vou te matar, eu sei que você mora aqui, mora ali. E as pessoas ligavam pra minha cara. As coisas mais, que eu, que eu, mais complicadas que eu sofri foram ameaças pós-jogo, que eu nunca tornei público porque eu encaro como bravata. Eu acho que o torcedor, com todo respeito, né, que eu tenho pelo torcedor, que ele tem que se apaixonar, mas ele é muito valente em bando, né, com 10, com 20, com 30. E sozinho, assim, o cara. Eu já tive muitos problemas em shopping lá no, no nosso Plaza, em Niterói. Tem um problema. A conta do Plaza, eu vi você contar no Charla. Eu, teve, eu tive um problema no Plaza, eu que a minha família eu fiz um. O Flamengo e Vasco, a última final que eu apitei no Rio de Janeiro 2014, que o Flamengo foi campeão com um gol do Márcio Araújo impedido. Né? Porra, foi. Araújo, que todo mundo só viu depois do jogo, que nem no replay deu, no replay não deu. Só depois de cinco minutos que passou o replay. O pessoal não viu. A gente no campo achou que o gol era do Nixon, que o menino cantou que era foi, do Nixon. Foi, eu lembro que foi, Não sei se foi o adicional ou se foi o assistente. Nixon, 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 beleza. E eu, como árbitro, não vejo impedimento. Eu, eu, o bandeira vem impedimento, eu não consigo estar tá na linha e habitar. Se e o aí, bandeira que está na linha é difícil, imagina isso, você. é difícil. Foi um lance complicado. E aí, depois duas semanas depois, eu estava no plaza no cinema com a minha família, eu, minha esposa, meus filhos e, e um casal de amigos. E aí, eu estou na fila, e o cara na fila com a mulher e, e xingava, mas assim, palavrão no ar, cara. Jogava no ar, jogava no ar, até que ele parou do meu lado e começou: pô, não vou assistir esse filme, não, cara. Não vejo filme com ladrão, não. Não vejo filme assim do lado, cara. E a mulher do cara também. E essa amiga, nossa, cara, ela foi ficando nervosa. A mulher a, a mulher desse cara, quando pegou a pipoca na mola, deu um tapa na pipoca da que mulher. Ia pranchar a mulher. Eu sei, cara, que aí deu um problema no Plaza ali, eu, eu não queria mais ver o filme. Segurança, não, você vai ver o filme, quem não vai ver o filme é ele. Eu tava vendo tudo aqui. Quem não vai ver o filme é ele a mulher dele. Você e tua família. Bom, é o pai tá de um mal educado, né? O, mal -educado. o mal educado. Porque, cara, eu, eu, eu tolero. Cara, a gente atura tudo, mas a família, né, cara? A família não é. Você tava não. com sua esposa e com os filhos? Esposa, meus filhos. Meu, eu tenho um filho do meio, parece um pitbull, rapaz, pai, deixa eu pegar ele. <laughs> deixa eu pegar ele. eu seguro ele na coleira. Eu falei, não, cara, não pega, bicho. E meu filho, várias vezes, o Marcelinho, várias vezes jogou bola também. Jogou no goitacá no americano, zagueirão, Fluminense. Chegou no Inter, rodou por aí. Então deve ser alto, zagueiro. É, aí ele pegou. Ele, vários episódios eu com ele na rua. Ele, pai, deixa, deixa eu pegar esse cara. O cara, o pessoal xingando de longe. foi Não, cara, não, não encostou não na vale gente. A não esquenta, não. Mas tem dia que tu sai do sério. E essa situação Eu não sou Gonçalo, eu já agarrei eu, eu já um cara pelo pescoço, São Gonçalo. onde? No, no São Gonçalo Shopping. É mesmo? Eu, eu ali, aqui. E aí o, o cara vinha, soltava um palavrão, soltava palavrão. Eu dei duas passadas, agarrei pela guela. Fala agora, maluco. Aí o cara contigo não, faz sai daqui moleque aí <laughs> o cara sai, então isso é. acontece acontece, hoje em dia não faz não deveria acontecer, <laughs> mas acontece é, porque é uma falta de educação do cacete mas né? uma coisa que eu até relatei agora eu fui no podcast no Ceará e não não tem como, o, o povo cearense, cara o povo é mais amável do que o carioca gente, do que o torcedor carioca isso eu tenho que falar, aqui no Rio eu já sofri demais cara, com com ameaça com, com xingamento e no Ceará eu também erro, erro é, é certo e as pessoas pô macho, você errou lá hein, olha lá. Só hein? não pode errar contra o meu é, leão. Agora, pelo amor de Deus. Agora é, é diferente, é engraçado a torcida é diferente. Mas eu e agora detalhe, eu entendo isso tudo, cara. Eu sei o papel que eu, eu sei o papel que o árbitro ainda é, desempenha na sociedade brasileira. Por que que eu falo isso? Que eu entendo tudo isso? Porque a gente fala, fala muito assim, ah, o árbitro não tem autoridade, o árbitro isso, o árbitro aquilo. Mas se não respeitam a autoridade de pai de mãe, da polícia. A gente quer ter a ilusão que no campo de futebol. Não é respeita a autoridade. Que no campo de futebol. Não, agora vai a autoridade do árbitro vai ter que ser respeitada. É muito complicado, cara. É muita quebra de, de autoridade no Brasil pra gente querer que se respeite só o árbitro. Não, mas eu acho que tudo tem um limite. Por exemplo, você tá com a tua família, o cara não tem o direito. Você pode ter errado muito, Marcelo. Isso. Você pode ter errado muito. É. Tu tá com teus filhos, com a tua família. O cara, pô, Tu tá andando na rua, o maluco passa de moto, pô, ladrão, ah, vai. Mas infelizmente. Agora você é na fila do cinema, infelizmente, isso é um o torcedor faz isso com o ídolo do clube dele. Não faz? Se o ídolo for mal, um goleiro de um clube, é. frangar numa final e for com a família no shopping, ele vai ser ofendido por um torcedor maluco. Tu se priva de alguma coisa por causa disso? Muito, muito. Ou já se privou? Eu me privo, todos os atos de elite têm que se privar. Por exemplo, agora não, mais novo, pô, adorava ir no pagode. Como é que eu ia no pagode no Rio de Janeiro? Eu fiz 11 finais no Rio de Janeiro. Ave Maria. Como é que eu ia no pagode com a minha esposa? Eu gostava de ir na Portela, escola de samba, salgueiro. É tu pegar um camarote e ficar lá no canto, cara. É, tu guarda o samba, é verdade. Entendeu? Então como é que tu faz? Como é que você é faz? Eu, no Maracanã, como é que eu vou? Última vez que eu fui assistir um jogo no Maracanã, eu fui até forçado, que eu fui fazer uma preliminar. América e Portuguesa Série B. E aí, só iam pagar a taxa depois e o jogo de cima era Flamengo e Santos. Brasileirão. E eu tive que ficar lá para poder receber minha taxa. E eu já era apto conhecido aqui no Rio. Eu não consegui ver o jogo, cara. Lá em cima, na, na tribuna, não sei como é que a galera consegue ver jogo lá, na tribuna. E, Marcelo, o que, que foi? Foi pênalti, não foi? Ladrão. Ih, eu rapaz. falei, cara, não sei. O jogo todo. Não sei. Não, eu não conseguia ver nada ali. E tem vontade, cara. Agora jogou Brasil e Argentina. Falei, Mô, vamos vamos lá ver Brasil e Argentina. Ela, tu é maluco, cara. Não tem como a gente. Porque eu fiquei uma figura muito conhecida no Rio de Janeiro. A ponto de andar na é, Presidente Vale. É referência. Né? De vai, vai na Roda Alfânica pra coisa do Natal, é boné, óculos e o cara reconhece ainda. E, um e ou os outro, caras reconhecem, né? Reconhece, um outro xinga ainda. Mas a galera dá uma moralzinha, mas é complicado. A gente Ó, se priva você de muita coisa. Índio e o Wagner Magalhães também, que é outra referência. É. Que eu gosto muito dele. Uma referência que no Rio de Janeiro não tem como. Wagner é, né? é um cara sensacional. Como é que você velho? fez, cara, depois dessa do Márcio Araújo aí, porque foi Flamengo e Vasco? Tu ficou. Muito tempo sem sair, porque. Aí tu foi sair e deu problema no, no cinema. Porque eu fiquei imaginando. Foi um erro, logo depois a imprensa identificou e vira referência. Esse jogo foi foi, foi uma final no domingo, segunda-feira eu tava de serviço de. chama de contramestre, de, de, de polícia. Eu, eu sou fuzileiro, lá no Cefano, no centro que eu fiz na marinha, na porta do quartel. Eu tava de serviço ali. Aí chegou um comandante, torcedor né, do, da equipe. Cheio de, com, com alguns oficiais mulheres lá, querendo fazer graça, eu acho que ele quis fazer uma graça. Me olhou assim, imagina, eu de serviço, tinha na final de carioca. cabeça dessa Tava de serviço, é, torcedor não vai acreditar nisso, mas eu quero eu quero fazer o bem sempre, eu gosto do futebol, cara. A gente não quer errar. Claro. Pô. Não fui eu que errei o bandeira aqui. E, e, e muitos torcedores não leram também, eu gosto de falar isso. O jogo tava 1 a 0 Vasco, o pênalti marcado por mim. Do Eraso, que o Douglas bateu fez o gol. Isso, A isso galera mesmo? esquece. Dogão mesmo. A galera esquece, mas tudo bem. Aí eu tava ali na porta do quartel, o, o, esse comandante me olhou para fazer graça lá com os outros que estavam lá perto. Ele olhou: Porra, de lima, que furem. eu olhei para trás assim, eu olhei pro outro. Eu falei: Meu chefe, ontem ali o que eu fiz foi o meu melhor, aquele é o meu máximo. E semana que vem eu tô optando de novo, porque eu sou bom árbitro. Agora, se o senhor quiser que eu faça mais, me dê melhor condição, pô que no meu máximo quando eu, onde eu fui para Joaína jo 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 e Vitória como você para o jogo era o meu máximo cara onde eu dei meu máximo agora eu vou errar então essa falta de respeito eu, eu tem muitos grupos de quartel de WhatsApp galera mil essa falta de respeito com a minha atividade cara eu a galera que me conhece sabe eu não tolero quem falta com respeito com a minha atividade porque eu sei o tanto que eu trabalho para poder estar em campo a ofensa que eu mais que, que as pessoas mais tentam fazer comigo hoje é em relação à minha idade é em relação à minha idade Tô, ontem eu fiz o jogo tal aí a, não, não foi aqui no teu você postou lá né no, no a gente uhum. compartilhou no Instagram o Nicolas postou e compartilhou, compartilhou no Instagram isso. vários torcedores falaram ali eu quero ver esse cara aí, esse cara aquilo e nenhum eu respondi. eu só respondi a um falou assim, tá na hora do Marcelo parar, que ele já tem isso, vai parar quando fizer uma idade, blá, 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 blá. ou seja, ele é uma Eu falei assim, cara, quem é o... você que é o guardião da minha saúde para poder dizer quando eu devo parar? Eu não tem que responder esses babacas não. Não, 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 né, babá... eu respondi porque o cara é árbitro, cara. O cara é árbitro. Profissional? Foi, não, foi árbitro lá, aí eu respondi. Então cara. ele é frustrado, é diferente. Entendeu? Mas eu respondi... Ah, vou ver quem é. Não, não, não deixa eu fechar Ah, eu respondi vou ver quem é. Pelo seguinte, que a gente está tá num país, cara, em que, em que as pessoas de mais idade sofrem muito preconceito. Eu não estou me vitimizando com isso, não, até porque eu jogo isso pro alto. Mas a gente tem que começar a respeitar mais as pessoas mais velhas. É cara. óbvio. E outra coisa, que eu brigo muito na imprensa, isso com colegas, no privado. Esse negócio da gente, da imprensa. que o blogueiro, ele não tem, tem muito blogueiro bom, mas o cara não tem, não tem chefe, é ele que é o chefe dele. É então ele fala o que ele quiser. É isso aí. Agora, querer aposentar os outros. Ao ah, o Tiaguinho, não pode mais. O Tiaguinho, que eu tô falando do nosso produtor ah. aqui, não pode mais jogar na lateral direita porque tá velho. Ao ah, Filipão, não dá mais. É o Filipão foi finalista da Libertadores contra o Flamengo, perdeu para uma máquina que era o time do Flamengo. Ano passado, se tem mais três rodadas, ele tira o brasileiro do Palmeiras um monte de trabalho excelente com setenta e tantos anos. Tem que falar de performance, cara. É, é óbvio. Recerto, ah, porque não sei quem não dá mais. Ah, porque o Luxemburgo não dá mais. Mas por quê? Alguém chega no teu trabalho, você é contador e fala assim, pô, você não sabe mais fazer conta. Você é motoboy não pode mais pilotar moto. Você é taxista, tá velho não pode mais dirigir. É, é óbvio exatamente. que ele está falando dentro de uma normalidade. Isso. O cara tá pô, com milpi não aguenta mais dirigir. É exatamente. Tá com alguma condição clínica. Tá pitando, não aguenta mais correr, óbvio, tá errando viu? tudo. É é é o, mercado, óbvio. Te, o mercado te tira. Óbvio. Um jogador que não não aguenta mais jogar. Ele ele tá no, no grande clube, de repente ele vai para B. Daqui a pouco ele sai do grande clube. Tivemos vários exemplos aí. E com o árbitro, a mesma coisa. Você perde mercado. Um beijo enorme pro Beto Guimarães, que tá aqui com a gente. Betão, que é dona aqui da AGR, que é o melhor estúdio do Rio de Janeiro. Disparado. Você já deve ter ido a vários. Vale, Você sabe que essas câmeras aqui, como Mone e <laughs> Ferrari. tudo Cada uma dessas aqui. isso que eu, é o melhor cara. estúdio do Brasil? disparado. E tem uma, uma pergunta legal aqui, Marcelo. Ayrton Jorge GV, pede para Marcelo contar a história da final disputada na moeda aqui no Apolo, em Itaboraí. Abraço do Ayrton, filho do professor Cláudio. Naquele pedágio lá de São... Oh, professor Cláudio, um abraço para galera aí de Itaboraí. Naquele pedágio que tem ali em São Gonçalo, na BR-101, quem vai para região de sabe sim. qual é ali. Quem volta, né? Paga a sua volta. Ali tinha um campo de futebol. E aí, Itaboraí tem uma tradição de fazer... Ali é Apolo? É, ali é Apolo. Do outro lado é Apolo, ah, né? Ah, sim, do lado de dentro, é. É. Aí que acontece? A Itaboreu tem a tradição de fazer as finais meio-dia. Meio-dia final. É, é a tradição dos caras, porque os caras não querem acordar cedo e não querem jogar muito ah, sei que eu comecei a final meio-dia meio num campo de, de, de várzea aberto. O jogo come... tinha tanta gente, tanta gente. Eu, eu lembro até o nome de um, de um time chamado Flapinga. O nome, Imagino. O nome, nome de Flapinga, pra você ver. time tinha tanta gente em volta, cada foto que eu marcava era assim: um minuto para cobrar dois minutos. Pra você ter uma ideia, cara, o primeiro tempo teve uma hora e meia. O jogo não andava. Aí tinha um tumulto, era 10 minutos, o cara e briga e separa, assim, torcedor, cara. Uma hora e meia, uma hora e meia. Aí prorrogação. Chegou no segundo tempo da, da, da prorrogação, já, já tava escurecendo. O jogo começou meio-dia, hein? Assim, marcado meio-dia começou uma pouco, pouca. Tava escurecendo. Eu sei que já com 12 minutos da prorrogação, cara, não. Num... Teve um, um, um tumulto lá, as duas torcidas brigaram e ninguém saiu de campo. Eu falei, sabe o seguinte? Acabou, cara, vou embora, não tem mais jogo não. <laughs> Fui embora, ah, vou... ah, o cara, não, depois te marca outro jogo. Quando eu cheguei em casa, Marcelo, o Flapiga foi campeão, jogaram a moeda aqui, o organizador jogou a moeda. Ah, que vacilo. E o time foi campeão. E tu, duas horas no sol. Porra, fiquei lá, mas fui lá pegar meu dinheirinho, né? o Marcelo, muita gente respondendo aqui essa questão do etarismo, falando da idade, né? É... E aí o amigo lá, Exábito, vem fazer um comentário desse descabido. E eu tenho visto muito isso acontecer da sociedade de maneira geral. E você fala muito que. O torcedor é reflexo da sociedade, o jogador é do torcedor. Então, essa coisa de querer aposentar as pessoas ou, ou discriminar em relação à idade é uma coisa que me incomoda bastante. eu conheço muita gente experiente, de idade, que tira onda aí em qualquer situação. E eu uso muito Filipão, porque o Filipão foi achincalhado. E ia ganhar Libertadores com o Atlético Paranaense, tá? Com todo respeito ao Atlético, mas não tô falando de um né, time é, que normalmente entra como favorito. É. Isso te incomoda em que nível? Eu estou voltando para esse ponto, porque tem muita gente rendendo aqui. Te incomoda em que nível? Essa coisa do preconceito por causa da idade? Hoje você é o árbitro do alto nível mais velho. Sou atividade. mais velho, sou mais velho. 52. É, isso me incomoda quando você... você é analisado não pelo seu erro, pelo seu acerto, mas pela sua idade. Isso acontece. Analisado pelo meio do futebol. Não pelo. Legal é o seguinte, não pelos jogadores, nem pelos treinadores, não por quem tá, quem tá dentro. Quem tá dentro de campo, em alto nível, ele não quer saber se o cara é novo, velho, branco, preto, mulher ou homem, não quer saber. Ele quer qualidade. E eu tenho muito bom relacionamento, cara, com jogadores assim, e, tenho, e recebo muitos elogios, cara. E é respeito legal. Respeito também pela tua história. Isso, pela história. Mas quando a gente ouve. Eu já ouvi de comentarista de arbitragem, cara. É, o Marcelo é o arto mais velho, não tem mais o vigor físico, tal, tal. Eu falei, caraca, cara, analisa o meu erro, cara, o meu acerto. Analisa. E aí o cara sempre vai, puxa para um lado de, de idade. E para ter uma ideia, o Marcelo, com 53 anos e o arto mais jovem, ele faz a mesma prova física. Não tem, não é variado. Ele é. faz a mesma prova física, teórica. E, e lá no campo você é avaliado, tem os feedbacks, você tem que dar as respostas que a comissão quer de posicionamento igual, cara. E aí, por outras pessoas, você é analisado de maneira diferente por causa da tua idade. E eu briguei muito com isso em 2016, de maneira boa, que a idade era limite 45 anos. E aí, 45 anos era o meu último ano, eu rompi o tendão de Aquiles e eu pedi para continuar apitando... E aí aumentaram a idade para 50 anos. E aí, quando chegou 50 anos, o Gaciba assumiu, Leonardo Gaciba, a Comissão Nacional. Gaciba, o que, que é isso negócio de limite de idade, cara? Pô, tu quer apitar, cara. O Gaciba aumentou a idade para 55 anos. A idade hoje é 55 anos. E eu falei, Gaciba, Gaciba, acaba com a idade, cara. Se o mercado não me quiser mais, tu não me escala, cara. O mercado que determina. É, quem me determina é... Ó, eu fui onde? Jo, José Lins e Vitória. Fizesse um monte de cagada, tava fora, cara. O mercado determina. O Marcelo não aguenta mais. Como vários mais novos que eu pararam. Não apitam mais. Como vários jogos, jogadores eles jogaram até 32 anos. Isso é Roberto jogou até 41. O Romário empurrava a bola pro gol com qualidade, com 40 anos. O Fábio estava tá com 42, renovou mais dois anos no Fluminense. nem se agarrar alto nível. Com todo respeito, o Fábio é um exemplo, cara. Exemplo. É um exemplo. um atleta. Agora, se for conversar com o Fábio, ver o que, que ele abre mão o que que ele investe nele como pessoa para ele estar tá em alto nível é muito mais do que um jovem porque ele já tem uma idade muito Ó, obviamente vai chegar uma hora que não vai dar para o Fábio não vai dar para o Marcelo e não vai dar para o GV estar tá aqui no pode ficar acho que vai ficar, ficar mil não vai é. dar é. e aí <laughs> o mercado vai tirar a gente só se a gente for milionário e for e for dono de tudo é, aí e não vai, vai ser um uma caso. ilha no Caribe e ninguém toma vai margarita é. então é isso cara isso me incomoda é isso quando as pessoas não valorizam o seu esforço né porque para estar tá ali tem que ter esforço isso, sou... para mim, isso é mais ofensivo do que um palavrão. Falando em, em sentir ofendido, algum, alguma vez você já sentiu... quando falar ofendido a palavra para não parecer que a gente está criando... Mas até constrangido ou, ou injustiçado por comentaristas de arbitragem ex-árbitros. Sim, várias vezes. No pontual, pontual, eu não lembro. Eu penso que é, muitos comentaristas de arbitragem, eles... Tem que julgar mais o fato e não julgar a pessoa. Só que hoje é hoje arbitragem. O futebol também. Se o GV resolver ficar dois anos fora, eu vou ficar no Caribe. E depois quiser fazer o programa de novo, tu vai perder a pegada, tu vai perder a tática. Claro que perde. E aí muitos sentam no nome, sentam no nome, tem muitos aí que sentaram no nome, estão fora da arbitragem há muito tempo, não se reciclaram. Por que, que eu todo ano eu tenho que ir para pré-temporada eu fui pré-temporada agora com vários vídeos da FIFA, três dias estudando. Eu tenho que ir para a intertemporada. Eu passo o um ano todo vendo vídeo e o cara que comenta futebol, ele parou há cinco anos, cara, e ele não estuda mais, cara. Por que, que esses caras, a grande maioria, não faz um documento? CBF, eu posso ir na, na pré-temporada, aprender, reaprender com vocês, porque o cara está fora do mercado. Então, me incomoda muito quando, quando os comentaristas, eles. Eles falam de coisas porque é, quem comenta tem um canhão na mão e o torcedor compra aquilo ali. Quando o cara fala, ah, não é mão, não é mão porque essa é uma mão natural. O jogador nem viu, mas o cara não pode estar com a mão aqui. Ele tem que falar o que a FIFA quer. Ah, é chato. A FIFA tá Ah, na minha opinião, isso daí não era para isso. Não é a sua opinião, cara. Você tem que ir com a opinião da FIFA e tem que passar para o torcedor. Na minha opinião. A opinião da FIFA é pênalti. Na minha opinião, não era para ser. A gente tem que mudar a regra ele explica. Só que é, tem muita gente que vende uma coisa e desinforma. Na arbitragem tem muito isso. Obviamente que eu entendo que a arbitragem causa polêmica. O cara é ele é funcionário de uma empresa comunicadora que não quer elogio para árbitro. Por isso que eu sou... Pessoa... Marcelo, você é a favor ou contra o árbitro da, da entrevista? Totalmente contra. Não! Totalmente contra. Eu fico lamentando todo jogo. Totalmente contra. E vou te falar por quê. E tu vai pensar, por que, que eu sou contra? Marcelo apitou pra caramba, final do campeonato. Apitei demais. Entrevista com Marcelo. Tu vai falar assim, Marcelo, parabéns, cara. Aquele lateral, que pênalti, hein? Não, cara, <laughs> não vai ter isso. Não por vai. que a imprensa quer que eu abra entrevista? <laughs> <Chibata>. Para pegar <laughs> e largar madeira no cara. E nem todo mundo tem o preparo para estar. Tá... Você sabe disso. Quando toco ao vivo, gravando. Eu fiz o cursinho lá com o Sardinha, não sei se fez você. Fez Sardinha, filho, fiz o cursinho já. Aliás, eu um beijo pro Sardinha. Sardinha é cara, difícil, cara. o nome do curso dele é, é C, peraí. Esse dia eu tava falando <laughs> com ele, falei, pô, tu me manda mensagem disso aí, Sardinha. Eu ó, CR TV da achar CS, é porra, letra pra cacete, Sardinha. É. Aí, não tem como, cara, não tem como. Aqui. Aí eu falei, cara, você me pede pra te dar moral nessas. Aqui, não, não, não sei. Eu não sei. Aqui, acho que eu achei. Eu não sei. É, não sei também, desisto, eu desisto. Eu vou achar que e uma aí, será hora. Será que todo o ar tem preparo pra estar tá ali quando falar ao vivo, gravando? É complicado. Não, eu, ao vivo é diferente. E o que, que a mídia quer? A mídia quer chicotear. Eu acho sim que poderia ter, até uma sugestão: poderia ter uma assessoria de imprensa, né? Isso é legal, mídia um treinezinho pra Isso, rapaziada. Assessoria de imprensa. Eu, eu, não sei. Acho que a Fer já até tá, falando, tá tá fazendo alguma coisa sobre isso depois dos jogos, né? Da rodada bota alguns lances, não tem? Eu acho que a FED tem. A CBF tem lá que faz um programa às terças-feiras no Brasileirão. O, o presidente explica alguns lances. Eu acho que pode ter sim, cara. Mas pro ar da entrevista eu sou contra porque não vai ter, não vão querer esclarecer lance nenhum. Achei. Cezs, porra. Podia mudar, né? Cezs, ele vai mudar. E seu, Carlos Eduardo. Eh, Carlos Eduardo Zugliani. É esse mesmo, o S eu não sei de que que é. Esse é o cara que preparou Pedrinho, Roger Flores, é. eu, Marcelo, uma galera. O Fernandão, que hoje tá com a é. gente. O Egídio Lateral Esquerdo, que daqui a pouco vai parar, vai ver a comentarista, esteve aqui com a gente. Egidio é gente faz boa, o cara. Regis, zagueiro, ex-fluminense, faz com ele. É... Tem mais jogador. Egidio é gente boa, cara. E outra coisa, trabalhou 30 anos no Sport TV, todos esses caras que sim, foram para lá, Rock é. Júnior, todos esses, passavam pela mão do Sardinha. Mas então vamos fazer o seguinte, os caras tinham que falar só com a gente então da banda, sacanagem, os árbitros, porque às vezes a gente fica querendo entender o erro no dia seguinte, deixa eu entrar por link, só que tem um lado do que você falou, né? Vem cá, o pessoal tá aqui no, no chat fazendo fofoca. Vontade. Você já recebeu proposta para entregar jogo, Marcelo? Eu não recebi proposta em dinheiro não, mas eu tive, eu até contei isso também no outro podcast, sub 15 ou 17, eu não lembro. Num estádio lá do, no, no, no município do Norte Fluminense, você deve ter ido jogar já, já em Campos, 9 ou 11 horas da manhã. Eu não sei como é que o Flamengo fazia, mas a gente da arbitragem pegava o ônibus à meia-noite na, na rodoviária Novo Rio, eu da arbitragem. A, che... é a gente é de véspera. O clube, olha o árbitro, hein? O jogo, o, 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 o infantil na época, o Sub-15 jogava. É, eu, eu acho que o juvenil jogava 9. E era 9 e 11. A gente ia onze. de véspera. É. Com, 15 aí, anos. Imagina, com 15 anos. Imagina o árbitro que está começando a carreira só com o dinheiro da passagem. Então eu fui fazer um jogo num município longe. Peguei meia-noite, cheguei lá, 7 da manhã. O meu jogo era. Não, esse busão até peguei mais tarde. Cheguei lá, mais ou menos, 11 da manhã. E o jogo era 3 horas da tarde. E com o dinheiro da passagem, de, de volta, e uma Coca-Cola. Porque o árbitro quando começa, é bom jogador. Não tem dinheiro, cara. Sem família. E aí, eu cheguei muito cedo no clube lá. Olha, eu vou pro vestiário? Vou ficar com fome, eu fico aqui, tranquilo, eu fico aqui. Quando eu cheguei, eu ficando amigo, posso entrar e ficar no vestiário aqui? Pode. Era sub-17 ou sub-20, eu não lembro. Pode. Aí eu tô no vestiário, batei um diretor. Meu filho, você é o árbitro? Eu falei, sou, sou o árbitro. Cara, eu tenho um refeitório aqui, cara, mostra com a gente lá, você veio do Rio, né? Viagem longa, coroa, bacana, cara. Pô, cheio de fome, eu mostro sim, cara. Cara, quando eu tô almoçando, os jogadores lá com os jogadores, cara. Hoje em dia eu não faria isso pra almoçar com o jogador, né? Mas você é inocente, isso. Claro. Quando eu tô lá, quando na primeira garfada, o senhor sentou do meu lado, cara, e falou assim: pô, meu filho, faz o um favor pra gente, se o meu time ganhar no final do jogo, eu te dou um presente. Falou isso pra mim, cara. Eu almoçando, quando eu, Cara, quando eu dando primeira garfada, eu falei assim: pô, chefe, não faz isso comigo, não. Aí ele, Porque eu falei? Isso vai fazer eu ficar com fome, cara. Eu larguei a comida e fui sair do estádio. Fui embora. Foi a única vez. Isso eu conto com muita tristeza. Ele, ele tentou me dizer, não, desculpa, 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 não. Eu falei, não, cara, o senhor falou isso com a pessoa errada. Posso ver, sub-17 ou sub-20? O cara meteu essa pra mim. Rapaz. Eu fiquei fora do estádio, os bandeiras eram locais, chegaram, me viram apurrinhado lá. O que, que foi? Eu falei, cara, é isso. Larguei bife, um bife com batata é, na frente dele. Então, agora, <laughs> tem coisas também que não surgem, tipo, de proposta por causa da sua postura, né, Jadir claro. Vargas? Você vai ter uma postura de carreira claro. que vai afastando. Óbvio, viu? Todo mundo sabe quem é quem. O mundo do futebol se fala, né? A Ingrid Teodoro, maravilhosa, assiste o Donos da Bola todo dia, meio dia, o Band News na área, todos os episódios do Mundo GV, tá aqui com a gente. Pergunta pra ele, GV, qual, qual é o erro da carreira dele que mais o incomoda? Assim, se tem algum que ainda te incomode, se não, mas qual que te, mais te incomodou na sua trajetória Esse até do hoje? Flamengo e Vasco, apesar de não ser um erro meu, né, foi o assistente... É, porque foi o bandeira, né? É, me incomoda porque foi um título... E eu, eu sou do futebol, cara. Eu não sou da arbitragem. A galera, de repente, olha o Marcelo. Eu sou do futebol. Eu comecei a jogar. Eu comecei no América com 11 anos de idade, pô. Eu era goleiro, tu sabe o que é, que A gente ir, pegar o trem. Você tá doido. Pra você lá, pô, lá, lá, do outro lado da poça. Tá um é, e, e depois ter que ir pra escola. Então eu sou da bola. Esse erro me machucou bastante porque ninguém lembra o nome do, do assistente. Só lembra o nome do Marcelo. Foi esse que o Felipe falou: roubado é mais gostoso? Foi esse, foi esse. Ele veio aqui, ele falou que nunca disse isso. Não, foi esse que... É, foi esse que disseram que ele falou. Não, eu não, não vi. disseram que ele falou. Eu não, não vi. tem nenhum vídeo dizendo... Ah, que foi eu, isso, não vi, eu não vi, Ele falou aqui, Ele falou, GV, botaram... Ele falou, se aparecer um vídeo um dia... É, eu nunca vi, eu nunca vi o vídeo. Mas vou te falar, o torcedor do Flamengo adorou que ele falou isso, porque tem a rivalidade. É. Você não viu o Fluminense fazendo agora cartazes de fantasminha da Série B pro Vasco, pra esse último então, jogo? Então, esse erro eu fiquei, fiquei muito, muito triste, porque eu, eu respeito muitas entidades e os jogadores que vão ouvir a gente aqui sabe que eu respeito muito eles respeito demais cara eu para tu ver não teve quando eu saí do campo não tinha tido replay e, e o ex-presidente do Vasco falecido Roberto Namite quando passou pela gente cumprimentou a gente pô parabéns parabéns porque o jogo foi uma baita arbitragem só que o gol de empate e tu deu um pênalti pro Vasco foi... o gol de empate foi impedido e que o replay veio depois que estavam comemorando é, é, o futebol, ele é, ele é... Olha, eu não tenho então, time, isso, é porque eu a gente que eu trabalha... muito triste, muito triste. A gente que trabalha com imprensa não tem time, mas <laughs> o que eu comemorei, esse gol do Matos Araújo, foi piada. É, árbitro pode ter time, Marcelo? A todo árbitro tem time, todo árbitro. Ninguém, ninguém veio de Marte, a gente torceu por um time. A gente torceu por um time na infância, como eu falei, eu sou do eu futebol... Eu uma foto sua já com a camisa. Se tem foto minha... A, qualquer foto minha que tenha com o Clube do Rio de Janeiro é montagem, não tem. Aquela era a montagem? É montagem, é pra foto você... montagem. Uma ao... neném, e minha esposa. É, a lá da sua esposa. Aquela foto foi uma grande covardia, cara, porque é. foi, foi uma covardia da imprensa. Por que, que ela é covardia? Porque ela foi tirada do meu Orkut por um vizinho que me pediu perdão depois, mas o, mas o estrago tinha sido feito. Depois que captei aquele Flamengo e Botafogo em 2008, né? Que o, o, o Ferreiro penalti. puxou... Uma, é, tirou, quase tirou a camisa do Fábio Luciano. Muito pênalti! Muito aco... pênalti no Aí que... Fábio Luciano, no que... xerife! <laughs> aconteceu? Muito pênalti! Aí que aconteceu, cara... No... No, fizeram a montagem no outro dia. Esse amigo fez a montagem no outro dia. Ele estava na capa de do, do, um dos maiores jornais de circulação do Rio de Janeiro. Essa foto montagem, aquela foto aquela com o neném foto, é montagem. É montagem. Só, só, só você clicar agora. Pode botar no teu Marcelo de Henrique fotomontagem. Aparece ela e aí tá escrito embaixo assim: a editoria do jornal tal atesta que é uma fotomontagem. Letrinha miúda, você vai ver. Você vai ver se você botar Marcelo de Henrique fotomontagem. Tá lá, a fotomontagem. Tá você de camiseta do Flamengo, com isso. a sua esposa do lado, loira, Gordonzinho de ouro. Isso. Mas é o que? Ele pegou outra cabeça e botou aí? Tem uma, eu, eu tinha um recorte que tinha foto original e a foto montagem. Se você botar no Google, acha ela. Dá para achar aí, Tiaguinho? Aí você bota aqui pra gente na tela a foto se você montagem. Conseguir. E aí isso me trouxe. Eu tive que levar a, fo a foto original na federação, na confederação, para provar Como? Que, que era... Mas que amigo da onça, é. hein? Se eu Se eu tenho uma foto com a camisa de um clube do Rio de Janeiro. O meu amigo Wagner, goleiro do Botafogo, campeão de 95, não, pô, jogamos ídolo. junto no Bangu. o é Wagner mesmo? Jogamos junto no Bangu. Eu era juvenil, o Wagner era, era terceiro do, do, do juniores, Palmieri, tu uh -huh. né? e, e o Wagner não chegando do bom sucesso. Só que bo, bo, e o, o Wagner não, depois foi pro Botafogo, ele me dava muito material, cara. É porque mesmo. tinha um roupeiro do Bastido. Botafogo. Parceiro demais. Eu contei com o Wagner lá no Mercado do Peixe, cara. Eu fui comer lá na, no Mercado do Peixe, em Niterói. São Pedro? Quem não sabe, cara, o Wagner foi um dos maiores goleiros da história do Botafogo, Não, cara. e garantiu o título aquele ano pro Botafogo. No eu garantiu 95. muita coisa. Muita muitos coisa. anos eu garantiu muita coisa ali. E eu fui comer lá no Mercado do Peixe, no, no local do Wagner, e o Wagner tá lá no canto. Só que eu falei. Pô, porque eu vejo o Wagner como ídolo, cara. Eu também. E aí eu tô lá comendo, mas. Aí de repente vem o Wagner e fala, Marcelo, o que tá fazendo aqui? Eu falei. Cara, eu, desculpa, eu não fui falar contigo porque tu é o Wagner. Ele falou: que eu sou o Wagner, rapaz, tu que tá na mídia aí agora não sou eu, não. Cara, você é um dos melhores atos que tem. Ele me deu essa moral. Então, me, então esse, esse episódio me deixou muito triste. Então não tem camisa com o. Se tem, se tem é que o Wagner me deu, mas com nenhum clube do Rio. Eu tenho uma camisa com o Operário de Mato Grosso do Sul. Eu era torcedor do Operário lá quando eu morava lá. Obviamente quando eu vim para Rio de Janeiro, eu, ah, meu pai, meu pai me levava muito Maracanã. A gente simpatizava por eu um ou outro. Eu ia fazer uma trairagem, perguntar o time do seu pai, porque aí não vamos time o meu time pai do não, filho. cara, meu pai é vascaíno, cara. O meu pai é ah. vascaíno. Ah, tá a foto original ali, ó. E a foto montagem aqui. Pô, mas o cara te trairou mesmo? É o vizinho, vizinho. Teu um parceiro. Aqui embaixo do jornal, desse jornal aqui. Estava escrito Era assim. Era o Meia Hora, que é popular. Ah, uma aberaça. fotomontagem, é. Ah, é, só que, é. Só que não. O, o Meia Hora me deu essa moral, tá? Mas essa foto aqui, é só essa aqui, saiu no maior jornal de circulação do Rio de Janeiro, na capa, e em letra miúda saiu. A editoria de imagem atesta que é uma fotomontagem. Agora vem cá, o tempo te fez bem, jogador. Bem demais, né, outro cara? O outro parecia um ratinho. Cara... Agora tá bonitão, parece o Richard Gui. É, coroa, né, Pô, cara? Uma mulher, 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 30 anos de casada, a mulher, A amiga. Sandra te ama muito dona mesmo, né, Dona Sandra, dona Pra te amo. namorar com essa carinha aí, rapaz, tá é, bonitão agora. Ô, Tiaguinho, o <laughs> cara passou na transformação, lembra o quarto que tinha na Xuxa? Melhorou, Edson melhorou. Freitas, É, brincadeira. Tem muita mensagem aqui, cara. Olha, o pessoal tá te mandando um abraço aqui de Rondônia. Bacana. É, a Ingrid tá te elogiando aqui. O Antônio CFN deve ser seu fã. Grande Delima, saudações da turma de 2000, de sargento, fuzileiros na Opa, Opa, tamo junto, meu irmão. Deve ser o chofé, a gente boa. Chama parceiro. de sobrenome lá, né? Delima. Delima, Delima, Delima. Mas não tem uns um soldadinhos. A gente treinou muito tempo no não ser fã, né? A base sim, do Flamengo. Sim. É. Que fica de longe, não. É, mas é te implicando, não, né? Tem, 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 de falando tudo. Abaixo. Tem também, as tem. Malas, tem cara abusado, tem abusado de tudo quanto é patente. Tu falou que treinou lá no Cefã, né? A base do Flamengo treinava lá. Isso. É, tinha um dia lá que os, os goleiros todos treinavam juntos, 17, isso. 15. Isso, isso, isso. E aí eu sempre fui goleiro, eu ficava ficava biso. Aí, de repente, eu vi aquele moleque. Falei... Aí um dia eu cheguei cheguei para treinador de goleiro eu falei, cara, que é aquele cara bom pra caralho dele? Ele é o Júlio César, grava é, o nome dele. O tava com a gente. Júlio César com 16 anos. Caraca, lembrei, você tava <laughs> direto no Cefão, pô, de branquinho é, lá com aquele... Agora eu lembrei, geleado. pô. É, ela, Aí a gente falava, o Marcelo olhando. de Limerick, é, é pô. Era, eu ficava olhando, olhando, mas era goleiro também da Marinha, eu ficava olhando, e o Júlio César chamava atenção naquela Não, época. Não, fenômeno, fenômeno, melhor fenômeno, que eu já vi cara. na vida. Fenômeno, ele é demais. Pessoal do Piauí tá te mandando um abraço, Luiz Eduardo. Outro. Jansen Estevan da Silva, nossa, Jansen Estevan. Tá em Londrina. Pô, tá dando só moral, não tem muita gente é, xingando, não, cara? Não, cara. Tem aqui um Daniel falando: Ah, vocês estão de mentirada. Ah, sai daí, ô <laughs> Mala. É, Elogios só se for jogadores do Flamengo. Aí, <laughs> né? Pô, mas vocês são muito chatos, tipo, essa foto é fake. O pai dele é vaixo, de repente ele é vasto, porque o filho tem que ser o time do pai. É, pergunta como ele se sentia quando ele fazia o Flamengo vencer, não. <laughs> Pô, vou parar de ler. Ah, cara, eu tenho até, eu vi ali, é, eu, li, ó, eu li todos os comentários, tá? Veio ali, no, no, a gente fez a postagem, veio um tricolor, fez um comentário lá, tal, tal. O, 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 as duas finais que eu putei do Fluminense, ele ganhou, cara. Foi bicampeão, carioca. Pô, esse lance do Botafogo reclamar foi muito pênalti no Fábio Luciano para 2008. É, mas é que, é, temos que, foi 2008, temos que entender. O Botafogo vinha de 2007 já, com o pulso expulso. Hum. Lembra? Fez o gol, não estava impedido, era o principal batedor, foi expulso, também que foi campeão. Eu entrei de bucha naquele 2008. 2007. Era o Dejão Beltrame. Beltrame Mas tem gente que jura de pé junto que fui eu <laughs> Teve um Banda cara que não podcast é, você, tu tá mentindo. Eu falei, meu irmão, meus B.O. Assumo, <laughs> é assunto, cara. E o, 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 esse jogo aí, o mais interessante, esse jogo aí foi brabo para mim, cara, pessoalmente. Eu sofri ameaça de tudo quanto é jeito. Meu endereço estava no Orkut, meu endereço da minha família, o do Flamengo e Botafogo, jogo 2008. pessoal ligava para minha casa de manhã até a noite. Eu batia papo com o torcedor, me ameaçava de tudo quanto é jeito. Sabia onde minha mulher estudava, onde eu malhava, tudo, tudo, ameaçava. E eu levava numa boa. Levava numa boa. Só que aí, te, aí isso foi, foi demais porque, primeiro jogo do Brasileiro 2008, Flamengo e Botafogo, quem que escalar o papitar? Tá? Eu. Hum. Quando eu olhei esse cara, eu falei: Meu Deus, nem eu queria apitar. Já era. E eu fui apitar esse jogo. E quanto foi o jogo? 1x0 Flamengo, gol de pênalti. Esse jogo do brasileiro. Eu lembro. O, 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 eu acho que o, o Kleberson sofreu e o. Nossa, amigo, o que eu falei agora aqui. O Ibson bateu e fez o gol. Nosso vizinho lá também. É, e, eu, e tudo que ele é, pô, e tudo que ele é. Eu lembro esse jogo, adorei, fiquei tão feliz. Não que eu tenha time nem é. torça pra ninguém. Porque a gente é, é. Eu sou imparcial, mentira, não sou. Quer dizer. Sou trabalhando, mas claro que eu torço. Você acha que eu tô em casa cara, não o vou futebol, torcer? A torcida, ela não, ela não, os torcedores não entendem, cara, que a gente vai fazendo uma carreira e vai tendo uma, uma ideia, uma troca de ideia com a galera. Eu tive uma lesão de tendão calcâneo e os fisioterapeutas que mais me ajudaram a me curar eram do Vasco e do Botafogo, cara. Grandes, caras. Eu não vou falar o nome, cara, para nego na rede social. Tem o, o, do, o do Botafogo é o melhor fisioterapeuta do Rio de Janeiro, do Brasil. Que é demais, cara. Vou falar o nome. O pessoal tá falando do seu time aqui. Não tem problema, pode, pode chutar. Falou, ele falou que encontrou o né? em Arraial. Olha as pistas. Ah, ah. Tu gosta de Arraial? É, eu tenho casa em Arraial. Então, aí tá aqui, ó. <laughs> Encontrei com ele no Réveillon em Rava... Em Ravaial. Havaí com a... Yeah. Encontrei com ele no Réveillon, Réveillon em Arraial. Ele já tinha tomado um tchuguele. Felipe Moura. Tava felizão, todo simpático, dando atenção a todo mundo. Perguntei o time dele. Se você quiser ver, você lê no chat, que eu não vou falar pra não ver na corte. É. Ele falou... Pode confirmar e dizer que eu falei. O cara tá dizendo aqui. Eu fui morar. Sabe o que é isso? Turma? um lá em Arraial, ficou feliz, contou o dia. Nós tivemos casa em Arraial de 2010 para cá. Eu parei de beber em 2007. Dona Sandra pode atestar. Então o senhor eu não está bebo. de falar. Eu não vou chamar. Vamos te processar. Mas faz parte da, da resenha. Eu conheço resenha, não. Isso aí nunca ia acontecer. Não, gente. eu tô zoando. Ele não brin... Ele não falou que você tinha tomado. Não. Falou que estava no Réveillon e tava felizão. Ah, não, isso nunca vai eu acontecer. Eu já imaginei que tivesse tomado um milho Toda entrevista que eu vou, todo podcast que eu tô, eu falo, pode fazer qualquer pergunta. Só não respondo uma. O torcedor. Por que, que eu não respondo, gente, Para que time eu torci na infância? O torcedor brasileiro não tá, não tá preparado para saber. O cara vai achar um lateral que eu errei. E vai falar que eu fui vendido, que eu sou ladrão, que o carrinho velho que eu comprei foi com o dinheiro do clube. É. É assim, não tô preparado, pô. Infelizmente. Ronaldo Mello falou que você tem uma história que o diretor te ofereceu dois bombons maravilhosos depois do jogo, só que você fez vistas grossas. Não lembro. Essa história eu não lembro, não. Ah, tá de história também, quer fazer fofoca agora, você. Eu sou velho, cara. Tem é, história que eu não lembro, não. É, nada. pô. <laughs> é, bom, cara, tem muita Manda agora que a gente tá na retíssima final aqui. Reta final, até porque daqui a pouco, na tela da Band, daqui a sete minutos, tem. F... O que foi que você tá? Flamengo e Bangu! Direto de Sergipe! E tem uma coisa a falar desse, desse Flamengo e Bangu, importantíssimo, hein? Ah. Eu tenho um grupo de arbitragem na né, Itaboraí, a gente treina com nove Artes. O que vai apitar hoje é do meu grupo lá, Jorge na, Nascimento. Dos nove, dois são CBF. Que e seis vão entrar agora. Quatro vão entrar agora. Dos nove conseguimos treinar, seis vão ser o CBF. Esse menino, cara. Cara, dá uma humildade incrível. Garoto novo. A história dele é muito bacana. Ele queria ser árbitro. Pediu conselho ao Arnaldo César Coelho. Ele trabalhava na, na casa do alemão. O Arnaldo indicou e a gente aprimorou ele. É um moleque do caramba. Novinho, 28 anos. Tá começando. Olá. E a gente treinou esse garoto. Garoto bom. Então, todo mundo ligado. Sabe o que tá começando também? Tá chegando no Brasil agora. Tá mudando a vida. Tá mudando a sua forma de apostar. Tada! Superbet, com a Superbet sua experiência com caso de apostas vai para outro patamar. Porque é muito simples começar o QR Code, tá aqui em cima. Você não vai precisar ficar super bad, nada. Só apontar pro QR Code, cai direto dentro do site da Superbet. Aí vai ficar lá 500 piscando. E o 500 piscando, sabe o que, que é isso? Até 500 reais de bônus para você. Dobra o seu primeiro depósito. Agora o Flamengo vai jogar. Para mim, o Flamengo faz mais de dois gols na partida. Aí você bota lá mais de um gol e meio. Certeza que vai fazer. Vê a odd que tá lá. Por exemplo, a odd da vereadora campeã, 7,2. Eu fui lá como quem não quer nada. Botei 100 em cruzeiro. Botei 720 para dentro, comemorando fácil o título da minha viradora. Então é isso. dobra o seu primeiro depósito. Botou 200, vira 400. Botou 300, vira 600. Botou 500, vira mil reais com 500 de bônus. Ah, e o melhor. Você saca, você faz o seu saque em minutos. Porque não é igual essa <laughs> galera que você ganha, fica lá, teu dinheiro fica lá enrolando. Aí você fica, não tô fazendo nada, vou jogar mais. Aí ah, acaba perdendo. Não. Você tira em minutos. Você ganha... A... Hoje amanhã você já tá sexta-feira com carvãozinho na conta para tomar um sugar. Então, seja super, você também venha para a Superbet, lembrando que é só para maiores de 18 anos e jogue com responsabilidade. Gente, é natural. Você tá vendo a Superbet em tudo. Todo jogo que você vê, carioca, é Supercopa do Brasil é a SuperbET em tudo quanto é lugar. Vê donos da bola é SuperBET. O GV é SuperBET. O mundo GV virou SuperBET. Só para vocês terem noção do tamanho dessa empresa que está chegando com o Brasil no pé na com o pé na porta. Tem até mais novidades, mas eu não posso contar ainda. Isso me consome, Marcelo. É. Então, seja super, você também, com a SuperBET, faz uma gentileza, o QR Code está aqui. Aponta seu celular para cá agora. Aponta para cá e abra sua conta na Superbet que eu te garanto que são as melhores odds do mercado, porque tá querendo fazer um agrado, um carinho em vocês. Então, tem odds maravilhosas. Beleza? Última pergunta. Você se arrepende de alguma coisa que você fez na sua carreira como árbitro, que você tenha feito? Tem algum arrependimento na sua carreira? Não é arrependimento, mas em 2014 eu fui para Pernambuco. Fui contratado lá pela federação, trabalhei lá dois anos. Eu não devia ter ido. Hoje, se eu pudesse ter voltado atrás, eu não devia ter ido para Pernambuco. Por quê? Porque não me agregou como pessoa. Agregou financeiramente no primeiro ano, depois não. E me e não, não foi legal. Então, isso aí eu me arrependo disso. E me arrependo também de não, não ter sido muito bem profissional no início da carreira. Eu, eu, eu até falo com o Bruno Arleu, que é um o FIFA aqui do Rio de Janeiro, eu falei, cara, eu queria ter, ter sido contemporâneo teu. Porque o Bruno Arleu treina pra caramba, é profissional. Porque lá no início, a carreira era peladeirão, cara. Como eu, qualquer vasa que eu ia era, era muito elogiado, eu falei: ah, eu apito pra caramba, não vou treinar, não. <laughs> não treinava fisicamente, não ligava pra nada, só ia pro jogo. Era um, era um amador do apito no meu início. Então, me arrependo de não ter, ter sido profissional desde o início lá e não ter começado com excelência. Só isso. Pergunta legal do meu vizinho, Rodrigo Monteiro. Um beijo para você e pra família toda, Rodrigão. Qual o gol mais bonito que você já apitou? Foi legal essa pergunta. Rapaz, tem um gol de voleio do, Fre do Fred num flaflu, cara. Aquele que virou eu... um quadro? É, aquele gol fui eu. E eu não sei se foi um gol do Deco também no Maracanã, na estreia do Deco, cara. Teve um gol do Deco. Eu tive um gol que. Eu, que não é que foi mais bonito, mas foi mais inusitado de um Atlético Mineiro São Paulo, Libertadores da América. O Ronaldinho foi beber água lá do Sene. Não sei se você lembra. Claro o Marco, que eu ia, era, o você... era eu. O Marco Rocha <laughs> bateu. Bateu o lateral, lateral, o Ronaldo tocou pro Jô, o jogo saco. Mas aquilo vale? Vale, porque ele tava dentro do... foi, foi um atendimento, era o jogo tava parado. Foi um atendimento para um jogador do Atlético, o jogador saiu de maca. E eu... na realidade eu não vi o Ronaldinho beber água. O Ronaldo foi lá, bebeu a água e ficou no campo. E, a água... e lateral não tem impedimento. É. Aí, de repente, eu... quando eu vi, o cara lançou, quando eu olhei, o Ronaldo tá inteiro segue. Quando eu falei, ó, ele tava dentro do campo, Bandeira? Tava dentro do campo, então gol, pô. Mas o Fábio tá com a garrafinha na mão. Não, não tava com a garrafinha na mão, não. Não tava com nada na mão, não. Ele já tinha bebido água e tava, já tinha jogado. Ele tava lá no Miguel. Ele tava no Miguel, né? É, ou então, distraído, não sei. Ele Vai caminhando quietinho... Vai, vai no Miguelzinho... Cari... Cara, e apitar jogo desses que, porra... O, o Senna cara. deve Previa. ter o teu saco... Nada. nada, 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 nada. Você pode ver, nada. O por. Senna, porque nada, ele, é, ele é competidor. Não, mas não encheu porque não foi... Tipo assim, foi um... O mole, sem dar, foi a generosidade dele com o Ronaldo. Nem sabe se foi ensaiado, mas saiu o gol. E Libertadores da América, né? Esse gol foi... O Ronaldinho do... é gênio até aí, né? Cara... A verdade é, é Privilégio, essa. cara, fazer jogo desses cara Ronaldo, Ronaldinho, Romário. Pô, o Romário Edmundo, eu gostava de... Não, o Romário não fala, né, cara? Ele não fala. Adriano não falava, Imperador. Não, mas o Edmundo fala. O Edmundo, final do carreira, tá, tava nosso amigo já, né? Eu apitei de pedir do, do Edmundo em São Januário. E é do Pedrinho, pô. Tem até um lance que o Pedrinho dá um lençol no cara do Ajax e mim, junto, assim. É porque dos Pô, dois, São Tomou Januário. o lençol do Pedrinho na é. despedida do Pedrinho, Pô, que cara, maravilha. uma honra, cara, é porque dos dois, São Januário. Do Edmundo foi até engraçado que ele não fazia gol, não fazia gol, e teve um pênalti lá que até hoje a gente não sabe se foi dentro ou fora da área, né? Ah, mas aí... Aí Edmundo... Pênalti, Edmundo bateu e tiraram ele, Edmundo, <laughs> a despedida dele. É igual, é igual o jogo do Zicão lá do final do ano. Rapaz, todo jogo... Não, você quer... não, é um amigo lá isso, da pelada do Zico. Isso eu não adaptei. E você aceptou? Eu tava Afei. viajando com a Bebel, hoje me chamaram. Aí teve um ano, rapaz, que eu joguei os dois, né? O, o, o do, do, das, art... das estrelas e joguei a preliminar, porque o goleiro que ia jogar, MC Ticão, MC Smith, não me lembro, não uh -huh. chegou. Aí o, o Júnior, o Juninho, filho do Zico, falou: pô, uh -huh. joga aqui. Beleza, e tinha um safadão. Rapaz, e quanto o safadão não fez um gole Pelos, os caras não pararam. Fizeram o primeiro, eu peguei. Fizeram o segundo, ele perdeu. Fizeram o terceiro, aí não era mais, era Marcelinho Leite no segundo tempo. Uhum. Aí ele foi lá, bateu e fez o gol. E eu, e, e eu tava pelo esporte interativo, eu jogava de lapela e de ponto, porque eu comentava o jogo de dentro do jogo. Cara, foi muito engraçado que eu ficava pro juiz. Você tá com catarata! <laughs> e era juiz de pelado, não era juiz de é, produção, é, claro. E ele rindo, eu falei, tu tá milpe, não é possível. Aí eu ficava, vem, safadão. E peguei o pênalti. Primeiro pênalti que eu peguei pô, legal Aí na... você o jogo do Zico, o segundo lá ficou, pô, vibrei, cara. Foi você que marcou o pênalti e lembrei que eu peguei Boa Vista e Vasco São Januário. E você falou que não foi, né? Eu falei que não foi. Ah, não, o é, eu... foi outro, foi o do Alexandre Alexandro. Felipe Bastos tava 0x0, 0, pênalti no finalzinho, o Bastos bateu o eu pimba! o basta resenha. Também, né, cara? Zero eu já aqui, Aí eu falei, ainda não, mas tá aqui marcado. É a resenha, Aí cara. eu falei assim pra você: Porra, Marcelo, no finalzinho, tu quer me fuder? Aí você, que isso, pô, tu é meu amigo, pô, tu é meu vizinho, <laughs> eu me lembro. Sim, cara, sim. gatilhei agora, Tiaguinho. Eu vou pedir pro Nil fazer um corte mostrando esse lance, porque eu tenho esse lance ah, ah, para ah, óbvio né? Porra, o único legal, que eu peguei. Legal. Aí o Bastos veio eu falei: Bastos, eu sei onde tu bate, eu sei. Aí fiquei brincando com ele acho que ele é porque ele é muito meu amigo, que ele bateu bem fraco. Eu te <laughs> lá de cá. <cara. risos> Era você. Eu lembro da cena, são um januário, de noite, jogo meio vazio. Isso. Aí eu falei, pô, Marcelo, tu tá me fudendo, Marcelo? Falei de boas, baixinho. Ah, Aí, é, você é. que é isso, pô. Tu é meu amigo, pô. Tu é meu vizinho, Me Oxi. deu aquela vasilinada, tia. É, é claro, Aquele carinho. Pô. Aí eu tá certo, então, beleza. Fui pro gol, parei de brigar com ele. Marcelão, grande papo, irmão. Obrigado. Sucesso mais ainda na tua carreira. Que Você vá pro Guinness Book. No amarelo, não. Aí, GBZ. Um presente pra você. Aí, achei que ia ganhar o um amarelo. Presente, presente. Pô, que maneiro, o que cara. Se alguém vacilar aqui do amarelinho vermelho, em último caso, hein? Pô, tem até seu nome? É, caraca O que acontece? Você tem fornecedores de cartão, a galera às vezes bota o nosso Pô, que nome. Maneiro, pra poder cara. divulgar, pro cara vender. O cara vende pros árbitros. Como, Como te... é que é o nome da marca do cara? Pra gente é... falar. É... É... Não, do cara? Não, pra vender aqui. Cartões de. Arroba cartões de árbitro. Arroba cartões de, cartões de árbitro. Pra qual, é. Tiaguinho? A do meio? Essa aqui. Ó que maneiro, ganhei o um autógrafo do Marcelo. Esse aqui eu vou botar do lado do gol do. Eu tenho uma placa em casa, um quadro do título do Flamengo, do Marcelo Araújo, tem uma foto. Sacanagem. É uma Imagina, botar assim, tô zoando. Ganhei o um presente do Marcelo de Lime, cartão. Vou deixar pra dar pras crianças quando eles começarem a fazer Ai, a bagunça, é. ó. Amarelo, vermelho aí, tu, e direto pro quarto. Tudo certo, tu velho, de muito tempo, né? Bom, que ano passado, eu tive, eu, eu fiz um jogo lá no sul, aí acabou o jogo, veio um jogador de Série A. Marcelo. Me, me dá o do cartão aí pra mim, cara. Pô, eu quero, quero dar pro meu filho. E dá também pro fulano, pra um gringo, que o filho dele também quer. Falei, não, eu pego lá no bestiário. É porque tu vai fazendo alguma, algumas claro, amizades assim, em contato com a galera, a galera boa de Você junto. leva quantos? Ah, no, no jogo? É. Eu levo dois pares. Dois pares. É. A, a, e teve um outro também do Douglas Frederich, o goleiro que agarrou no juventude. Lembrei, lembra? lembrei, lembrei. E tem um Grêmio Juventude, cara. Aí acabou o jogo. O Douglas Marcelo. Pô, vamos, vamos trocar de camisa. Que e isso, e foi um a zero Juventude. Eu falei assim, pô, cara, eu não posso, cara. Ele cara, eu falei, outra, pega mal também que você, porra, o juventude, juventude perdeu. Cara. Não, tá bom, eu te espero lá. Quando eu saí, cara, ele tava lá na porta me esperando pra eu trocar to camisa com ele. E eu, com vergonha, de falar pra ele que eu só tinha uma camisa. Porque o árbitro só tem uma camisa. É preto, amarelo e um azul. A gente só tem uma camisa pro ano todo, cara. Uma pro ano, é uma todo, não é possível. É uma camisa. Fica no CC, pô. Chuvaqueira danada, mesmo. Avanço com ele. É uma camisa no ano todo, cara. Aí eu. Aí eu peguei, tirei minha preta, que é a, a número um é preta, né? Peguei e dei pra ele. Não, toma Aí, aí os caras, cara, como é que tu vai? Eu falei, agora eu tô enrolado, só vou poder deputado de amarelo e azul. Mas não dá pra pedir outra, não? Aí depois eu consegui uma outra, uma não tinha mas uma camisa por ano? Sabe o que CC? Esse, esse patrocínio era até o antigo. A gente tava no último ano do patrocínio. Sabe como é que é? é igual clube. Uhum. Último ano de, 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 de fornecedor? Aí, meu amigo, é material contado. aí É igual clube, né? Acabou o contrato, não tem como trocar, fica trocando. No Malvadão não tinha isso, não. Ah, malvadão mas... na minha época era Nike, ainda não era Adidas. No Bangu era contado, no Boa Vista o João Paulo liberava, porque o João Paulo era parceiro. <laughs> tu jogou em um clube pequeno, sabe como é que é, né? pô. E lá, uma JP, JP, ó, JP aqui, ó, do Boa Vista, ó. Presidente, gente boa. É, precisava de cada vez JP, JP. Você quer de que cor? Eu mando fazer pra você. Ah, eu amo JP. Legal. Enfim, galera, ó, dá o um like aí, papo muito maneiro com Marcelo de Lima Henrique. Dá o, o like pra cada vez mais pessoas terem acesso. Já curte, já compartilha. Vai ter muito corte maneiro, que as histórias foram incríveis aqui. E eu espero vocês no Instagram MundoGV, no Instagram Getúlio Underline Vargas. A gente tem também Deezer, Spotify, todos os canais. E abra sua conta na Superbet. O seu, seu Instagram é aberto também, não é moçada? um 01 delima aberto. Arroba01Delima, um dos poucos hábitos que tem Instagram e é aberto, né? Cara, acho que fui o primeiro, era muito combatido, mas eu acho que a gente tem que sair da bolha. Eu resolvi sair da bolha e viver uma vida normal, cara. Ofensa, eu deleto, excluo, bloqueio. tu problema. tem vontade de trabalhar com televisão? Porque tu comenta, tu fala bem, cara, eu tem um dom na palavra. É, eu tive vontade, fiz o curso, fui convidado, tive na boca pra ir para maior, e aí não rolou. Não rolou e aí eu resolvi tocar minha vida. Falei, ah, eu acho que meu desígnio de Deus é ser o arte mais velho do, do universo. É, daqui a pouco chega o convite de novo. Quem <laughs> sabe você não lutava... tá Não esqueça que o Cariocão 2024 na banda é 2025 também. Bacana, aí. tá bombando, tá bombando. Mas você vai apitar ainda há muito tempo tem mais um pouquinho. 60, 60. Esse ano é uma ainda. Depois não sei. Um abraço. <laughs> Ó. Se for optar final de Cearense, já sabe, hein? Leão, sacanagem. Galera, obrigado pela audiência. Até a próxima. Acompanhe a gente pelas redes sociais pra vocês saberem quem vai ser o próximo convidado ou convidada do nosso Mundo GV Superbet. Um beijo, tchau e... Cega eles, vovó! <laughs> cega eles, vovó!